Thank you Thank mm -hmm. you. Que alegria de viver! Estamos ao vivo. Eu sou o Guru do Himalaia e você está assistindo ao Paranormal Experience. A família paranormal vem chegando em peso para ganhar conhecimento, conhecimento que outrora era oculto. Agora nós estamos escancarando tudo para vocês aqui porque vocês merecem, vocês têm que ter a sabedoria e correr atrás de coisas que vão acrescentar alguma coisa na vida de vocês isso é muito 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 importante eu estou muito feliz de estar aqui e hoje eu estou só solo Alexandre sherminator está num retiro espiritual meditando ele vai voltar com certeza então olha só o sorriso abriu a câmera aqui ó e eu estou aqui sozinho hoje para trazer essa missão incrível de medicina e espiritualidade. Vamos ver o que nós vamos conseguir descobrir, vai ser muita coisa, muito legal. Falando de coisas boas e maravilhosas, eu quero falar do meu novíssimo canal Alegria de Viver. É, se você quiser, escaneie esse QR Code aqui que você vai ver uma entrevista incrível incrível é os fez eles falaram sobre várias coisas ali sobre doenças o que que significa eu achei bem bacana dor nas costas é dor de cabeça você vai ver lá uma visão espiritualizada também no canal alegria de viver que é muito importante tem um conteúdo inédito no canal alegria de viver muito bacana. Falando em coisas boas, hoje eu estou brilhando como o sol, com a minha camiseta da Insider, essa cor cúrcuma que é linda. E você deve aproveitar o cupom do Paranormal de 12% de desconto, um cupom de desconto real. Não é aquele cupom que você coloca e hum, não funciona. O cupom funciona, é maravilhoso, e você vai se apaixonar como eu me apaixonei pela Insider, que é incrível incrível. O sorriso vai rodar o vídeo muito incrível que demonstra ali que a Insider ela apresenta a Tech T-shirt, essa tecnologia que é a camiseta preta que não esquenta, tem regulação térmica, anti odor, não desbota, não precisa passar. É Insider. Ah, que maravilha. Eu amo essa parte de não precisa passar, dificílima de amassar. Eu só coloco e vou, é uma beleza. Você que vai viajar, você que faz, é, tá na correria do dia a dia, compre uma insider. Você, mulher, você, homem, tem a linha feminina, masculina, tem shorts, tem agasalho, é uma beleza. E até mesmo antes de eu apresentar o Dr Sérgio, que já está sendo muito aguardado aqui, eu vou presenteá-lo, não é? Com essa belíssima. Insider, que vem numa embalagem fantástica, que vai chegar aí na sua casa, que você não é bobo nem nada, e já vai aproveitar o cuponzão do Paranormal aqui. Então, até mesmo antes de fazer as honras, já passo na sua mão, doutora. Obrigadíssimo, cara, o guru do Himalaia. Obrigadíssimo, viu? Ah, essa é a camiseta que você está se referindo. Né? É, a Insider, olha só que beleza. É gostosa beleza. mesmo, viu? É... Ela é geladinha. É, é um tecido... <laughs> É modal, é diferente, é muito legal. Muitíssimo obrigado, viu? Parabéns pessoal que está fabricando aí a Insider. Show de bola! Então vamos lá. Feita a falar das dicas do guru, você vai aproveitar aqui no QR Code, o sorriso vai colocando durante o episódio aqui para você falar: ai, ah, cadê o QR Code da Insider? Basta se escanear, ir no link da descrição do vídeo e você. Vai ter a sua insider aí em casa com o descontão, que isso que vale, né? Ó, é uma maravilha. Então, doutor Sérgio Felipe Oliveira, muito aguardado aqui por todo mundo. O pessoal tá. Nossa, eu tô olhando o chat, está frenético aqui. Bem-vindo ao Paranormal. Obrigado, caríssimo guru do Himalaia. <laughs> muito bom. Então, eu vou fazer a minha pergunta básica, a primeira, que eu sempre faço em todos os programas, que é. Quando que a espiritualidade começou na sua vida? Quando você era pequeno ou depois de adulto que você se interessou por isso? Olha. É... Eu tenho uma memória que me vem impressões no sonho. Que foi um acidente de carro. É. Que aquela época da revolução militar, né? A minha mãe estudava na Universidade de Brasília, uhum. e meu pai era médico do Hospital de Base, mas estava muita perseguição, né? Então eles vieram de carro pela estrada até uma região de mata, uhum. mas um bateu de frente com um caminhão. E minha mãe estava grávida de mim. E eu tenho uma visão deu, de mas eu veja, eu era um, um feto. Sim. na barriga da minha mãe. E mas eu tenho uma visão de eu, olhando a, atrás era uma perua de tipo assim não sei que carro que é parecido hoje com aquele sei lá uma uh, Fiat Weekend tipo, tá, um, da época um vagão assim um carro. isso e isso. Uhum. eu com a cara no vidro de trás procurando a minha mãe assim mas ofegante assim uhum. Não é? é um sonho uma visão não é só que eu perguntei para minha mãe o sonho com esse carro era exatamente o carro não é? até pensei, pô o espírito deve ter inércia porque ela foi jogada a 60 metros caramba não é e eu fiquei se eu tivesse a visão eu fiquei no carro então o espírito tem uma certa inércia né vamos dizer assim, eu fiquei imaginando isso né mas aí eu, eu acho que essa é a primeira percepção espiritual minha foi intra foi até antes de você chegar na Terra, vamos dizer assim. Você estava ali, não... Eu estava não... no processo do, uhum. da formação embrionária. Caramba. Eu acho que, eu, eu, acho que eu, eu já tive uma certa consciência... Dali. Dali, porque eu tenho de memória é, nos sonhos. Né? E é engraçado porque eu comecei a ter esses sonhos fetais é. numa ocasião que eu estava fazendo um curso de psicologia fetal. Então, a memória ela é induzida, né? Ah, é. Então eu tenho a impressão que, de tanto falar de, de psiquismo do bebê, psiquismo do feto e tal, foi induzindo internamente, de forma natural, uma memória. Eu comecei a sonhar com essas, com essas coisas, coisas, né? Coisas. Nossa, que incrível. Foi o primeiro relato que eu vejo assim, de, de coisas. Geralmente as pessoas, falam ah, quando eu tinha um aninho, sei é. lá, 3, 10, alguma coisa, aí eu via alguma coisa. Mas já vida introuterina é Ali. e tem uma vocês pediram para uma foto de criança sim eu pedi para minha mãe escolher uma foto sim para mim e ela mandou qualquer coisa aí uhum. e aí eu vi que quando ela mandou a foto tem uma luz eu tenho uma bola de futebol uma bolinha de bola de criança e tem uma luz uhum. não é que eu acho que foi é, reflexo da porque não existe essa luz na foto eu acho que foi reflexo do sei lá de qualquer coisa uhum. e mas nessa época a minha mãe me conta que, por exemplo, ela tava. A gente morava numa vilazinha, né? Ela tava na casa da amiga dela. Tal. Eu ia e chegava. Como é que você sabia que eu estava aqui? Ah, meu avô me trouxe, mas meu avô era falecido. Então eu tinha. Já tinha. Eu, tinha, uma, eu tinha visões. Uhum. E a minha mãe ficava. Como assim? Seu não, avô ele não tá aqui? Seu <laughs> avô não tá aqui? Não, mas ele que me trouxe. Caramba! Então, eu acho que eu tinha, nessa época, visões espirituais. Sim, com certeza. Entendeu? Entendi. Isso é, é um relato da minha mãe. Agora, percepção minha, eu, eu tive uma vez, eu, eu devia ter uns, uns 11, 12 anos, e eu fui abordado na rua de uma forma que me assustou. Uhum. Uma pessoa, eu, cheguei, eu, eu saí correndo, uhum. não é? E uma voz começou a falar comigo. Entra no prédio. Entra, eu morava num prédio, entra no. Eu falei, mas por que, que tem uma pessoa falando na minha mente? Que não sou eu mesmo, mas que não tem ninguém. Aí eu, eu, eu fui olhar no espelho do banheiro. <risos> <Pra> <risos> e não apareceu ninguém. É. Mas a voz falou assim para mim: você pensa que você está sozinho? E aí eu comecei a ter. Uma percepção assim. É engraçado isso. Isso com 11 anos. Eu não sei se era 11 anos. Por aí, anos, né? Mas era foi uma coisa desse tipo. Eu devia ter 11 para 12 anos, alguma coisa desse tipo. E você continuou conversando com a voz? Se assustou? Como continuei. É que foi isso? continuei. É... Até hoje tem uma voz interna. Sim. Que, assim, como me traz às vezes algumas impressões que não vieram da minha construção mental, sim eu acho que é essa voz. Sim. É a mesma coisa. Uma vez eu dei uma palestra para surdos cegos. Ah. O portador de surdo-cegueira ele fala normalmente. É. Ele, ele põe a mão no pescoço assim e pela vibração ele consegue aprender a falar. Então ele fala como se tivesse. Caramba. Mas ele não ouve e ele não vê. É. Quando você vai fazer uma palestra, é. uh, tem um tradutor. Então eles estendem a mão assim hum. e fica alguém fazendo tipo um código. Então eles ouvem a palestra por esse, por código. esse código. E quando vai conversar com você, ele põe a mão aqui. Incrível. E eu falei uhum. que existe uma via neurológica interessante porque o surdo de nascença ele acorda com barulho. Falo, você não, não, ouve, ele não, não ouve, ele acorda por quê? não É uma via neurológica, chama via extra-leminiscal. Hum. Então, é uma ativação subcortical cerebral, então ele ouve como se fosse um barulho dentro da cabeça. Hum. Então, essas percepções é, espirituais, mediúnicas, elas vêm dessa forma, por via extra-leminiscal. É como se fosse um barulho dentro da cabeça. Ou como a pessoa fecha o olho e vê uh, uma entidade chegando, ela vê dentro da cabeça, uma vez eu recebi muitos anos atrás eu recebi uma estudante de, de ballet balé da cidade de Vermont no, Cana no Canadá que fica à fronteira com os Estados Unidos uma cidade fria e ela fazia universidade faculdade de dança uhum. ela era cega e ela falava ela veio no consultório e falou assim eu acho que eu não sou cega porque como é que eu sei os limites do palco e como é que eu assisto um espetáculo de dança Nossa. então ela desenvolveu essa via, esta limbicalk, que é uma percepção como se ela via dentro da cabeça. E muitas vezes, quando eu fiz essa conferência para os, uh, portadores de surdo de cegueira, eles ficaram espantados, porque muitas vezes aconteceram, só que ninguém nunca tinha falado que existia esse fenômeno que eu acho que é uma descoberta seria uma descoberta ou é uma descoberta fabulosa para se trabalhar esta extra sensorialidade nem pessoas que têm essa condição por exemplo né? Nossa. então eu, eu vi ainda faz, ainda tem isso comigo de ver dentro ouvir ouvir uma imagem dentro da cabeça P parece imaginação mas a imaginação você constrói é. a ideia ou a imagem aparece para você a, diferente do que você estava imaginando interessante então você pode ter um, um surdo que acorda com barulho acorda por, por, por pela uh, porque ele, é, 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 essa via chamada extra leminiscal uhum. que não tem um órgão do sentido diretamente vinculado né eu acho que é a pineal Sim. que faz esse papel porque eu acho que a pineal é uma coalizão sensorial ela tem essa esse espectro de coalizão sensorial e o deficiente visual que enxerga de uma certa forma os limites assim caríssimo guru do Himalaia eu tenho questionado esse termo deficiente é? sabe por quê porque você que você vai concordar comigo porque eu sei que você é uma pessoa sensível uhum. quando você tem uma perna fraca a outra fica forte é. uma pessoa que não enxerga com os olhos ela vê melhor ouve melhor com os ouvidos com o tato é. então você não tem deficiência você tem é pessoa diversamente capacitada. Sim. Então é uma diversidade de capacitação. Sim. Porque ninguém ouve melhor do que um, do que um cego. Não, é verdade. Nem enxerga melhor do que um surto. <laughs> então, na verdade, ocorre um deslocamento de capacidade. Onde você tem uma deficiência, por outro lado, você tem uma capacidade maior. É verdade. Então eu acho que esse termo deficiência deveria ser trocado. Por diversidade de capacitação. Mesma coisa de deficiência intelectual. Uhum. Teve uma época que eu, eu fui, eu havia sido então diretor do Hospital de Malformações Cerebrais da Casa André Luiz. Ah, sim. Um hospital não é com essa, essas condições. E havia crianças com deformidades cerebrais gravíssimas. Uhum. E as, a, a, visualmente, muitas deformidades são incomuns e assustam a pessoa desavisada. Claro. Então, quando eu levei os estagiários, por exemplo, para, então vinha aquelas crianças correndo alegres e eles ficavam impactados, parados. E as crianças ficavam impactadas com a paralisação deles. Então eu via na minha cabeça assim, falei assim, bom, eles estão falando assim, nossa, são deficientes e, e elas também estão falando para eles, nossa, eles são deficientes. Quer dizer, a, a deficiência intelectual leva a uma hipercapacitação emocional e espiritual. Então, é uma diversidade de capacitação. É um deslocamento. Deslocamento. Aí, né? Quando você fala deficiência, você encerra o assunto. Quando você fala diversamente capacitado, você abre, convida para uma pesquisa. Aonde é que está essa? E ainda eleva, né? Tem eleva. Um não fica deficiente, já fica uma Exatamente. coisa aplicada. É. É, faz todo sentido. Eu é. nunca tinha pensado por esse ponto. Mas é bem interessante. É, não é, faz sentido, né? Faz, é. é. Porque, às vezes, a pessoa vai falar deficiente, é, porque as pessoas. É, falar é pejorativo, falar cego, tem toda uma regra literária é. em cima disso, mas é. você, como médico, está apresentando um, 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 uma iluminação nova é. uma coisa. Eu, eu acho, sabe, caríssimo guru do Himalaia, que. Ah, é uma questão conceitual que leva a uma nova, vi, uma nova atitude. Sim. Não é simplesmente uma questão de nome. Você fala deficiente, você encerrou a pessoa dentro da deficiência dela. Se você fala diversamente capacitado, você abriu a indagação. Onde eu busco essa capacidade? <laughs> é verdade. É isso aí. Então vamos sempre aprender aqui alguma coisa bem, bem interessante de. de... Crescer, né? Na verdade, porque a gente vai adotando alguns padrões e vai falando e não questiona nada nunca, né? Isso é, que é o problema. É porque quando a gente lida com essas pessoas de condições diversas, e é, eu convivi muito, sim é, você descobre coisas. Uhum. E o senso comum das pessoas sem conviver acaba não descobrindo e acaba, vamos dizer assim, segregando sem perceber. É. E às vezes tem medo e às vezes tem medo da impotência do que fazer, né? Uhum. Então vamos falar aqui de medicina e espiritualidade. Muita gente, muita mesmo, coloca uma coisa num lugar e outra em outro. Coloca cada um numa gaveta, cada um num armário. O que, que você podia fazer de um apanhado assim sobre isso que você é um grande especialista, né? Sobre isso, medicina dá para juntar com espiritualidade? Eu não sei se eu sou um grande especialista, porque na verdade não é uma especialidade. É. Mas eu sou um grande curioso. Sim. Isso sim. Ah, o que acontece quando você fala de medicina, você está falando de uma profissão que lida com o ser humano. O que é o ser humano? Não é? O ser humano não são suas vísceras, simplesmente. É o seu universo de interesse. Uhum. É o que ele acredita, é o que ele. Então. Como é que você vai conceber um médico que não dialoga com as dimensões do ser humano? E aí ele diz o seguinte: Não, é o seguinte, eu acredito em Deus, eu acredito na espiritualidade, eu acredito. E você vai falar o quê? Não, só existe estômago, in intestino, coração e osso. Você vai resumir a pessoa? É limitado. Não, porque a, a medicina, ela tem que olhar a pessoa em todas as suas dimensões, inclusive socioculturais. Uhum. E a espiritualidade é intrínseca da visão sociocultural de uma pessoa. Então você não tem uma medicina que não olhe espiritualidade, porque seria uma medicina que torna o ser humano acéfalo de seus aspectos socioculturais. Mesmo que ele diga que ele não acredita, porque a espiritualidade dele está na descrença dele é o modo vivente, uhum. é o modo operante dele uhum. mas é. Então ele, ele tem um espectro de visão organicista. Ok. Uhum. Não é? A essência dele de pensar a vida está ali. Então você vai ter que manejar daquela forma. Se você tem um paciente que ele acredita na espiritualidade, você pode usar a própria fé dele para melhorar a resiliência, suportar a dor, aderir a um tratamento difícil, entender um processo como um processo de desenvolvimento e não de destruição. É. Se a pessoa é organicista e não acredita em nada disso, você investe mais nas químicas, na, na, talvez nas plantas, talvez mais no contato dele com o mar, com o sol, com alguma coisa que faça sentido para ele. Claro. E a espiritualidade dele vai estar tá ali, naquele âmbito, porque foi, ele resumiu aquilo, ok, é o universo dele. Mas você precisa de diagnosticar que ferramentas você tem em mãos para você lidar com o paciente. Então não é possível você pensar medicina sem espiritualidade. Uhum. Tanto que espiritualidade é uma dimensão humana que a Organização Mundial de Saúde coloca como fazendo parte do quadro de definição da pessoa. É o biológico, o psicológico, o social, o ambiental, o funcional e o espiritual. Já colocam então? Não, isso. Já coloca. Sempre foi colocado. Ah é? Sim. Então não se falava certo. tanto assim, colocava. Não, no... eu, eu acho assim: depois houve uma certa confusão entre medicina e quimiatria. É. Acho que é uma e confusão. E o que, que é a quimiatria? Quimiatria seria você resumir a medicina só ao, ao, à química. Entendi. E nunca foi. Uhum. É, é... Receitar remédios, assim. Sobre... Receitar remédio. Veja: o que, que quer dizer medicamento em latim? Hum. Caminho. E remédio, reencaminhar. Então, uma coisa é receitar remédio, outra coisa é você receitar químicas. É. O remédio é uma coisa maior, é uma orientação maior. Uhum. A química é um pedacinho de uma orientação. É verdade. Não é? A pessoa tem uma pneumonia, está com uma infecção, você vai dar um antibiótico. Ah, mas a pneumonia é porque ela fuma. Então ela tem que mudar o hábito. Então você tem que orientar ela, mas o doutor, mas eu sou muito nervoso. Mas eu tô com um problema no casamento, eu fumo demais. Então aí você está lidando com outras dimensões da pessoa. Claro. Aí o outro está com a mesma pneumonia porque tem um refluxo gástrico. É, aí é uma pessoa que ela está bebendo, ela está uh, descuida da alimentação, ela está, sei, tem um distúrbio gástrico. É outro manejo. São outros hábitos. Uhum. O outro está com pneumonia porque caiu a resistência, porque começou a usar metanfetaminas, porque está estudando à noite para passar no vestibular. É. É, para todos você usa o mesmo antibiótico, mas para cada um é uma orientação diferente. Uhum. O remédio é diferente. Uhum. Sim. Da sua amplitude conceitual. É, não, não é só... Tem... Não, porque senão você não acerta o alvo. Você okay. acertou a pneumonia, mas não acertou a pessoa. Sim. E só que cada uma chegou na pneumonia por um mecanismo de hábitos diferentes ou de realidades diferentes, que aquilo precisa pôr tá em pauta, senão você recebe ele de novo com pneumonia, se ele não mudar aquele comportamento. É verdade, olha só. Muito bom, né, nessa live de hoje. Muitas pessoas assistindo aqui, estamos ao vivo no Paranormal Experience, aula... Tem pessoal ali da, é, da, da, de Portugal, tem pessoal da Inglaterra, lógico que do Brasil, né? Temos ali é, várias... Muito bem, então vocês já vão deixando o like aí, que é muito importante para divulgar aqui tudo o que o doutor... Sérgio Felipe Oliveira vai falar aqui que vai ser bastante interessante sobre espiritualidade, medicina, descobertas incríveis. Quando eu joguei o seu nome no Google ali, só para ter uma ideia geral do que que a gente já está falando aqui, apareceu da glândula pineal, né? Que ali é o, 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 o grande estudo, né? Que você faz. A gente, tem, a gente até demorou para entrar porque a gente estava separando umas imagens, né? Para. Você quer falar alguma coisa antes da glândula, antes da gente mostrar a... a... É, você sabe que a, eu comecei a, a estudar a glândula pineal uhum. é, sem entender onde eu ia chegar. Mas eu sabia que eu tinha que estudar a glândula. Porque lembra aquela voz na cabeça que falava comigo? Uhum. Essa voz me falava. Ah. Mas eu não admitia essa ideia. Eu falei, mas imagina... Naquela época, eu estava no estudo de física da USP, fazendo um trabalho com o professor da física matemática. Uhum. Por que, que eu ia pegar e ir para anatomia? Eu estava no átomo, por que, que eu ia para o anátomo? <laughs> Entendeu a minha né Ficava aquela voz falando na minha cabeça. Entendeu? Aí, uma vez eu estava na rua e uma professora da Universidade de São Paulo chegou, encontrou comigo, Sérgio Felipe. Eu falei: ah professora, uhum. vou te falar uma coisa, você devia estudar glândula pineal. Aí eu falei, não, bizarro. <laughs> Aquela voz falando na minha cabeça, eu encontro uma professora e fala... que fala isso. Aí me falou, você vai na universidade e tal e fala isso. E foi o que eu fiz. Eu falei, ah, então eu vou. Eu comecei a estudar. Aí apareceu uma imagem no microscópio eletrônico extraordinárias. Mas não foi fácil, porque para estudar glândula pineal, eu tinha que ir nas autópsias. Uhum. E para você ir na autópsia, o que, que acontece? Você lida com pessoas recém-falecidas. Recém uhum. É muito impactante isso, você vê a morte dessa forma. E a autópsia é necessária porque não sabe por que, que a pessoa morreu. Então você abre a pessoa. É muito impactante. Crianças. Mas sabe que faleceram os familiares, o sofrimento foi muito difícil lidar com a morte é. muito difícil, porque a gente no pronto-socorro a gente lida, mas no serviço de verificação de óbito é a cara da morte na tua frente é só a morte é, e, e, e histórias terríveis então eu tinha que ir lá porque na autópsia, você faz autópsia do cérebro também, então aí eu pegava e fazia a análise da pineal aí eu, no caso eu levei para o microscópio eletrônico entendeu uhum. e aí foi que eu fiz aquelas imagens bem legais dos cristais da pineal aquilo aí eu comecei a entender falei pô isso está interessante o que é isso né uhum. fala que não tem bola de cristal na cabeça e de repente tem é. e foi legal que eu, eu, eu na faculdade de medicina não tinha estrutura para pesquisar eu tive que usar a tecnologia da engenharia de minas uhum. Porque eram cristais que estavam ali. Ninguém na medicina levava isso em consideração. Né? Não, levava, mas achar, não, a, a, a acurácia com que eu fiz as fotos, ela é mais detalhada. É a, são as fotos mais detalhadas que existe dessa área do cérebro humano. Uhum. Você usou da, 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 das ferramentas da engenharia para poder estudar. é. E aí foi. Agora, em 2018, que eu recebi o convite da, do, da equipe de neurociências da Universidade de Harvard, que eu apresentei ah, o trabalho. Mas eu não publiquei ainda. Ah, não? Eu não, eu não sou um cientista de, de profissão, não é? Uhum. Mas a tese está no site da Universidade de São Paulo da USP. É. Não é? Aí eu, eu trouxe umas fotinhos, se o pessoal quiser ver. Claro, vamos ver o sorriso. Ele está preparando ali nos fundos. Daqui a pouco nós vamos ver. Então, você foi convidado em 2018 para falar sobre os seus estudos em Harvard, é isso? É, no, no departamento de neurociências, para o staff de neurociências, né? E o Hale Building for Transformative Medicine. E lá é, seria o topo do do, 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 que, do que tem no planeta terra da medicina eu acredito que seja lá meu caríssimo guru lá é o Himalaia lá é o Himalaia <laughs> da medicina <laughs> muito louco né e para você deve ter sido um prazer imenso né ter sido chamado para para é, na verdade demonstrar. é na verdade quando eu, eu não sabia que eu ia fazer uma conferência hum. eu achei que era uma pequena reunião a portas fechadas com alguns cientistas Aí eu cheguei no departamento e estava um, uma zoeira e tal. Aí levaram para passear por ali. Não era passear, eu estava indo para o anfiteatro, cheio de gente, lotado. Eu falei, o que está que acontecendo aqui? Vai ter algum evento? Nossa! É a sua palestra! É o seu evento. <laughs> seu evento. Mas você foi no sustão assim. No susto. Chegou e. Eu não sabia. Vai que... lá, brilha! <laughs> não é... Eu não sabia que eu ia. Eu achei que era uma pequena reunião a portas fechadas. E não te avisaram aqui no Brasil que. É, mas é que eu sou. Eu não sei, eu acho que eu sou um pouco distraído, eu não reparei isso. Caramba! E aí chegou lá na não, hora. Não, porque eu não imaginei, entendeu? Não, sim, mas de... imagina o um susto, né? É, foi um susto. Assim, Gelou. Foi... Ali na hora. Eu, na verdade, assim, eu não tenho inibição para falar em público. Ah, isso é bom. E eu não vou falar o que eu não sei. Sim, então você estava seguro. Eu, seguro. Eu, eu sabia que aquelas imagens. Eram imagens verdadeiras que não existiam na medicina. Que incrível. Naquela acurácia, não. Entendi. Naquela técnica aperfeiçoada não existia. Eu sabia disso. Você tinha total domínio do que você total tava falando. Total domínio do que eu estava falando. E, e já fa... e na época quando eu fiz a conferência, já fazia 30 anos que eu pesquisava. Ah, então já era um tempo bom, né? Era um tempo bom. Já tinha um eu conhecia muito. Material eu, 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 sólido. Eu não sou uma pessoa de carreira acadêmica. Uhum. Eu sou um médico prático de consultório. Tudo isso sempre foi para mim um prazer pessoal. Uhum. Mas 30 anos pesquisando no meu silêncio deu uhum. algum background, entendeu? Eu tá. percebi isso quando eu fui dar aula. Eu não sabia. Entendi. Eu achava que era normal o meu conhecimento, mas eles consideraram acima da média. Com certeza. <laughs> é, com certeza acima da média. É. Isso com... Foi bacana isso. Eu, eu, você sabe quando eu cheguei no aeroporto é, que você, dos Estados Unidos que você que você a, apresenta é, documentação para para entrar, né? Uhum. Quando eles viram que eu você, eu, por que você está aqui nos Estados Unidos? Eu vim e mostrei o documento da Harvard. Parou. O pessoal, veio o, o chefe da polícia me cumprimentar. É mesmo? Que legal, né? Eles valorizam o que eles fazem. Um motivo de orgulho, né? Eles falaram: você vai dar uma. Você, e, e me trataram com honras. Olha que legal. Mas isso é a valorização das coisas deles. Sim. Mas até eu, quando você fala Harvard, você já. Já abre, já, já o nome ca, traz um peso, né? É. que É um, uma faculdade mundialmente famosa, né? então é, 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 é. é. assim, as pessoas mais inteligentes vão ser chamadas lá. Eu não sei não se como eu, fugir, não sei se mais inteligentes viu, acho que não Os que mais pesquisaram. Eu, eu acho que porque você pode ter uma por exemplo, você é uma pessoa inteligente do universo que você criou, sim, entendeu? Que outro lado da Harvard não vai ser capaz de fazer. É. Então a, as inteligências elas são adaptadas às suas realidades. Sim. É uma universidade com muita tecnologia. Muito. Muito conhecimento, o fala. Conhecimento. Né? Muito. Muito, muito interesse pelo conhecimento. Isso Sim. é muito bacana. O um interesse é. verdadeiro pelo conhecimento. Isso é muito legal. É. E, o mais, e o mais legal que você citou é o orgulho. Que o americano tem em demonstrar em relação a Harvard. É, Aqui, falou... na USP, que é uma grande faculdade, se você passar no, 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 no aeroporto e falar, ah, sou da USP, não vai ter grandes reverências para você, não provavelmente. Engraçadíssimo, nenhum... é, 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 é uma valorização da. Veja, eu não acho que se deva engrandecer uma pessoa tanto porque é cientista, ou porque uhum. tem qualquer graduação. Eu acho que isso não faz uma pessoa maior. Não é essa a questão. Sim. Mas é a seriedade do trabalho. Exatamente. E, e valorizar o estudo, a dedicação. Exato. É, é a valorização, exatamente. É legal. As honras, né? Você faz as honras. É, falou: olha, isso daqui é, é um troféu aqui do país. É verdade. É. Às vezes aqui tem alguns desvios de atenção para algum jogador, alguma coisa. Tem uma valorização maior. Todo mundo que cumprisse algo. Importante e deveria ser valorizado, é, né? Mas lá também é valorizado o jogador, é mais também, do que aqui até tem tudo, né? <risos> tem, <risos> tem todas as é, valorizado, o artista, a, o artista, jogador, né? tem a, a indústria para todos os, os, <laughs> ó, os gostos, ali. é. Muito bem, maravilhoso, então não esqueça de deixar o seu joinha, nós temos bastante gente, vai mandando para todo mundo, estamos ao vivo aqui, tem 4 mil pessoas assistindo, eu fico muito feliz que pessoas que, esse programa aqui traz é, novidades né, do mundo espiritual, e aqui nós estamos com um médico que entende a espiritualidade, como ele está falando de glândula pineal, eu quero puxar aqui o assunto de mediunidade e glândula pineal. Todo mundo fala que a mediunidade... Vem através da glândula pineal. O que, que você tem a falar sobre isso? Olha, a mediunidade é uma função de senso-percepção. O uhum. que, que é senso-percepção? Senso é o órgão do sentido. Percepção é a pessoa que percebe. Sim. Por exemplo, uma coisa pode passar diante dos seus olhos e você não percebe, uhum. mas o seu olho viu. É. Mas você não percebe. Pode dizer assim: ah, teu pé está dentro do teu sapato mas você não tinha percebido até eu ter falado. É. Então, a, a, por exemplo, os olhos captam a imagem, mas a percepção é dada quando a imagem chega na córtex occipital aqui atrás. Sim. Então, a pineal, ela é um órgão do sentido, ela capta informação. Então, de que natureza? Ela capta informação eletromagnética. Ela é um órgão sensorial eletromagnético. Uhum. Nos animais de cabeça translúcida. É. Ela também, de crânio translúcido, né? um ratinho, por exemplo, um camundongo tem um crânio translúcido, um lagarto também. A luz batendo lá, a pineal fica na superfície, nesses animais, então ela tem retina. Então, Porque a pineal ela é sensível à luz também e a campo magnético. Eu até diria o seguinte, que a pineal ela é sensível às estruturas astro Um pássaro migra pelo eixo magnético da Terra. Como ele sabe? Porque ele tem um, um, um olho para esse campo, que é a pineal. Os animais migram pela pineal. Pelo... Por quê? Porque é o eixo magnético. Esse eixo magnético ele é real. Você pega uma bússola, ela detecta. Nós temos essa bússola. A pineal capta isso. Entendeu? E a pineal, ela capta também campos, campo da Lua, por exemplo. Uma gravidez humana tem um ano lunar. Como é que sabe? porque a pineal tem uma relação de captação informacional de campo da lua uhum. Não é? Então a, a, a pineal ela basicamente ela é regida pelo sol e pela lua. então por exemplo, o ciclo de vigília e sono é o sol o ciclo reprodutivo é a lua. Então quando você fala de mediunidade acontece o seguinte pensa comigo uma coisa: ah, as relações empáticas de percepção do outro também são magnéticas. Você chega perto de uma pessoa, você sente algo. Por onde? Pelo campo. Então, qual é o órgão que, que, que é sensível a esse campo? É a pineal. Então, quando você fala, por exemplo, de captar alguma coisa do espaço astrofísico, que não é o Sol, que não é a Lua, que não é uma galáxia, mas é uma outra dimensão do espaço. Entendeu? É o mundo espiritual, é outra dimensão do espaço. Uhum. Então é uma estrutura astrofísica. A pineal ela capta essas coisas astrofísicas, entendeu? Então ela tem essa sensibilidade magnética. Ela intermedia esse, esses dois mundos, não é? Agora todos os seres têm pineal e todas as pineais de todos os seres olham para o mesmo ponto, que é o céu. Uhum. Então, a pineal ela é uma forma, como o céu é o mesmo para todos os seres, é uma forma de haver uma equalização do ecossistema. É como se fosse um ponto de convergência do ecossistema onde tudo se organiza. O céu organiza a natureza. E a pineal é, é sensível a é esse céu. E, e esse céu regula toda a parte rítmica. Uhum. Entendeu? Então, nós temos a pineal e um eixo bioquímico que controla todo o ritmo. Por exemplo, o vírus do Covid ataca genes cronobiológicos. Hum. Então, desarticula a ritmicidade de, de criação das substâncias do, infla, do sistema inflamatório. Então, o inflamassoma fica todo baralhado e destrói, em vez de proteger. Entende? Então, existe uma organização no tempo. E essa organização é dada por essa estrutura astrofísica. Que a pineal se coordena. E a natureza toda se coordena diante do mesmo céu. Só que a gente pensa, se a gente pensar em espiritualidade, falando em outra racionalidade, uhum. não é, a gente vai falar que esse céu é holográfico. Uhum. Ele vai além do céu do, do, do telescópio. Entende? Entendo. Então, a, a, vamos dizer assim, a pineal. Ela, ela, ela lida com campo e o campo. Você sabe que o campo magnético transita onde não tem matéria. Hum. É diferente do som. É. Então, é, o campo magnético intermedia o universo do imaterial com o material. Veja, você conversa no telefone celular para o campo magnético e você sente a emoção da pessoa. É. Aquilo passa pelo campo. Você imagina, se o celular faz isso, imagina o cérebro. O cérebro é um Apple daqui a mil anos. É uma coisa bem avançada. Bem avançada. Se o celular faz isso, imagina o cérebro. É incrível, né? Muito incrível. Agora, então o cérebro é um computador daqui a mil anos. Uhum. Só que veja uma coisa: um computador não é capaz de ter autoconsciência. Sempre tem que ter um programador que instala a consciência nele. Deixa eu só aproximar o microfone aqui. É. Então, o uh, que eu quero dizer é assim, que a, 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 você instala a consciência no computador, é o, é o programador, uhum. depois ele desenvolve. Então, mesma coisa, o cérebro não produz a consciência, a consciência se instala no cérebro. Existe uma improbabilidade matemática de um sistema produzir autoconsciência. Isso foi provado por Gödel, uhum. que foi um matemático que trabalhou com Einstein. Muito bom. Então a gente pode cravar aqui que a pineal ela vai acessar a campos extrafísicos. Não não é um, uma. Um, porque muitas pessoas falam que ah, isso aqui são vozes da sua cabeça. Coisa então você, você fala, é engraçado. Talvez valha a pena a gente. Uh, talvez não seja extrafísico, hum. seja também físico, Sim. mas em outro meio de propagação. Por exemplo, não sei se você sabe que eu tenho acompanhado a instalação do radiotelescópio de energia escura aqui no Brasil. Hum. Grande amigo meu, professor Elcio Abdala, que coordena o consórcio China, Universidade de Londres e Universidade de São Paulo. Legal. Esse telescópio capta imagens, é, capta sinais de uma energia jamais vista no fim do universo. Nossa. Para aquela energia surgir no fim do universo, tem que haver um outro universo que provoque aquilo. E aí eles descobriram um universo de energia e matéria escura. A gente fala de energia e matéria escura porque a gente não enxerga, não é que seja escura. E esse universo tem que ser 95% maior que o nosso. Então nós temos hoje, pela ciência, conhecido pela ciência, o universo de matéria bariônica que é isso que você estuda aqui da tabela periódica, os elementos, tudo que você estudou do vestibular, para passar no vestibular, é 5% do universo. Nossa! Sendo que 4% é hidrogênio, o resto é o que caiu na prova. 95% é de uma física, que não se conhece uma única equação. Tudo que a ciência conhece é 5% do universo, e desse 5%, 4% é hidrogênio. Então, dá para quase afirmar que a gente conhece pouquíssimo sobre as coisas. É pouco falar pouquíssimo. É pouquíssimo. Pouquíssimo elevado aí, 10 uma É. Quando você fala assim ciência, você está falando de um universo muito restrito de acesso ao saber. Uhum. Veja, eu valorizo a ciência, mas ciência é bom para ver para que lado roda o parafuso. É... O parafuso pode ser uma molécula, pode ser. É bacana isso. Mas, além disso, a ciência não tem equações. Então, eu não acho que seja extrafísico. Mas, mas talvez é, uma física de outra dimensão, uma física de outra materialidade. Que a gente sequer considera. Exato. Então a gente precisaria de estudar, porque eu acho que a Pineal é o melhor laboratório de pesquisas da relação espírito-matéria. É. Ela, ela ostenta ali recursos, da minha forma de entender, para se pesquisar toda essa física de relações, de domínios dimensionais. Entendeu? Isso é bacana de pesquisar nos laboratórios futuros. É incrível. Porque pensa o seguinte, pensa exatamente isso. A, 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 o cérebro é um computador daqui a mil anos. E a pineal é o roteador dele. É, ali que tá o... é o roteador. Uhum. Agora você imagina um roteador e um computador daqui a mil anos. É a pineal e o cérebro. Já está tudo no ser humano. Está tudo no ser humano. Então, você imagina o que, que precisa de progredir para saber o que tem ali, quais são as potencialidades humanas. É incrível. Fica uma... A gente fica imaginando né? as eu, possibilidades. Eu tenho um amigo que ele fala uma coisa tão interessante. Ele diz o seguinte, que toda, todo o universo material gasta energia para você gerar... É, para você gerar... É, para você gerar energia você gasta energia uhum. mas para você imaginar você vai ao infinito sem gastar energia a imaginação é uma poder da mente que não gasta energia uhum. pode ir ao, aos domínios infinitos alcançar recursos extraordinários eu acho que a imaginação é uma ferramenta de pesquisa extraordinária é verdade bem bem interessante. Temos algumas fotos ali, meu querido Sorriso, você conseguiu separar elas ali para a gente começar a demonstrar sobre o que a gente está falando, que é muito, muito, muito interessante. Você pode olhar ali e pode falar. Vou, vou só pedir para você falar bem no microfone ali para o pessoal... Como é que eu aponto para aquele negocinho ali? Fala a primeira, segunda, terceira tá. e, e aí o Sorriso pode dar um, uma... Vamos ver se o Sorriso acerta ali. Sorriso, pega o cursor e, e, e circula em torno da pineal. Vamos ver se você é um bom anatomista. Rapaz, acertou, acertou. E lá de cima é outra pineal. Vê se você acerta ali, ó. Exatamente. E embaixo outra pineal. Isso. Como será a sua pineal? Só dá para saber depois da morte, uhum. não é? É um exame que o plano de saúde não, não cobre. Não, cobre. <laughs> não é? Então, com todo respeito às uhum. pessoas que cederam seus corpos para essa pesquisa, né? Uhum. E, e que nos traz a lucidez. Não tem uma pineal igual a outra. E fica pensando, como será a sua, né? Uhum. E trazendo características individuais. Se o sorriso quiser projetar outra coisa, outra imagem. Uhum. Não, não é essa. É dentro daquelas da pineal. Não, nada disso, nada dessa sequência. Aquele do livro da, da. Depois se você quiser pegar no Google, uhum. coloca Glândula Pineal Humana, do Dr. Sérgio Felipe de Oliveira, tem teses da USP. Uhum. Aí você abre e, e clica uh, ali. Depois, se o pessoal que quiser pesquisar, tem essa... essa coisa. Não sei se o sorriso tem. É, agora de luz agora. Tá bom, deixe testar estar então. Depois a gente conversa sobre aquelas fotos curiosas que eu fiz Claro, lá aquelas são. É, sobre... interessante. É. Então, inclusive agora eu quero rever, eu não vou revelar ainda, mas nós vamos é. mostrar um material inédito, absolutamente inédito, que o doutor Sérgio nunca mostrou. Você nunca mostrou em lugar nenhum isso aí? Eu mostrei alguns congressos fechados. Fechados. É, alguns congressos. Talvez tenha tido um congresso ou outro que eu. Que eu... Uh, coloquei alguma coisa talvez talvez mas eu não publiquei ainda como estrutura uh, conclusiva né. Uhum. Mas é, tem, tem, que, tem que deixar ali. É. Não é para mostrar para muitas pessoas, né? É. Eu vou ver se vocês vão estar muito bom Vou olhar se vocês estão bonzinhos. <laughs> pra ver se eu vou liberar ou não essas imagens inéditas. Que a gente demorou um pouquinho para entrar na live, porque a gente tava separando ali, né? Grandes é. imagens e tal. Então, é muito interessante você tava falando da Pineal, porque o que, que acontece? A gente entrevista aqui muitos médiums, muitas pessoas. E. Né, não necessariamente eles estão entendendo o que está acontecendo ali. Então é importante que você fale, você que é um grande estudioso nessa área, para a gente entender bem a fundo o que tem a mediunidade é, a ver com a pineal. Você estava me mostrando imagens de cristais, assim coisas muito, muito interessantes, né? É. Que você foi buscar ali é. que eu achei muito legal. O que, que você pode falar sobre isso? Então eu estava dizendo para você que a pineal ela, por captar campo uhum. magnético, porque ele é um órgão sensorial de campo. Então, depois a gente mostra aquelas imagens de campo que a gente fez, uhum. não é? É através do campo que você detecta. Uhum. A pineal é sensível. Os olhos captam a luz e transformam em imagem. Os ouvidos captam o som, transformam em neuroquímica. Então, a pineal capta campo magnético e transforma em neuroquímica, uhum. não é? E o campo magnético ele é capaz de transportar informação emocional e de conteúdo. Então, por exemplo, eu estou aqui com você, existe uma linguagem que é da nossa comunicação verbal de conteúdo, mas existe uma metalinguagem que é a impressão magnética que a gente sente um do outro, um do outro. ou como você está olhando ali o fluxo do público no chat etc claro. você tem o que está escrito mas tem algo a mais que você percebe que é a vibração das pessoas oh, que, legal. que vem pelo campo uhum. e você você percebe essa vibração não é além do que está escrito do que é a mensagem do que é a pessoa isso é uma meta linguagem isso vem por campo magnético e não tem distância você pode captar de uma pessoa longe, de um grupo, de uma comunidade, de uma percepção. Você faz, você faz um programa de rádio ao vivo. Eu fiz mais de 30 anos de um programas de rádio. Legal. É... Você percebe o público e você se inspira de forma diferente se o programa for gravado. Ah. e por que, como que percebe a campo? Você percebe pelo campo. O meu cachorro, ele fica na porta me esperando minutos antes de eu chegar. Já. O seu cachorro deve acontecer isso, os animais fazem isso, porque eles percebem o campo. Por onde percebe? A pineal capta e transforma em estímulo neuroquímico. Uhum. Se você capta alguma coisa, a pineal capta e aquilo vai para a área visual, você vê como uma imagem é uma clarevidência. Se a pineal capta e vai para a área auditiva, clare-audiência. Se a pineal capta e vai para uma zona motora, você tem mioclonias. Se a pineal capta e vai para o lobo frontal, é uma ideia. Uhum. Ou um pensamento intrusivo. Entendeu? Então, se vai lá para o cerebelo, a pessoa tem perda de equilíbrio. Então, a pineal capta esse jogo de, de percepção desse, dessa psicosfera uhum. não é? e transfere para o cérebro Transformando em sensações e percepções, dependendo da área cerebral que aquilo se direciona. Se vai para o sistema límbico, a pessoa chora e não sabe por quê. Ou tem uma tristeza, não sabe vindo de onde. Então, o, o, o fenômeno de captação sensorial mediúnico, que são os estados de transe, é, eles vêm normalmente eles vêm pela emissão alfa do cérebro. Essa emissão assume um protagonismo a cada hora e meia. Então, a cada 30 minutos, a cada 90 minutos, uma pessoa fica meio brisando. Ela está meio em, em alfa. Sim. Então, tem pessoa que tem muita sensibilidade nesse aspecto. Uhum. A pessoa meio que sai fora do corpo. Sim. E aí ela pode ter uma captação. Aquela captação, ela nem sempre é traduzida de forma paranormal, uhum. mas ela pode ser traduzida na forma de sintoma. É uma tristeza não sabe vem de onde, uma ansiedade, um medo não sabe o que, uhum. É, é uma, uma reação uhum. uh, autonômica no organismo, é, é uma, uma série de coisas e a medicina já identificou isso e colocou no Código Internacional de Doenças, existe a classificação estados de transe e possessão. Uhum. É o item F44.3. Então a pessoa que está com a depressão, um transtorno bipolar, uma esquizofrenia ela pode ter uma comorbidade, que são os estados de transe e possessões, que são fenômenos espirituais reconhecidos pela psiquiatria, que vão ser interpretados de acordo com a cultura do paciente, com, a, com, a, com as crenças do paciente, mas que é importante a gente pesquisar também. E, e é um elemento, é uma comorbidade associada. Então, nem sempre o fenômeno mediúnico ele vem como um fenômeno paranormal, psicográfico, psicofônico. Outros. É, ele pode vir como uma epilepsia atípica, Olha. como um transtorno bipolar que não se consegue aquele tratamento, aquela ansiedade. Você não acerta com os remédios, não acerta com a vida inteira, não acerta e pode ter esse componente, essa comorbidade do F44.3 do CID-10, que são os estados de transe. Uhum. Né? que hoje são pesquisados no DSM 5 da Associação Americana de Psiquiatria são os transtornos dissociativos de identidade padrão critério A onde existe essa coisa do espiritual é citado pela American Psychiatric Association então eles levam isso em consideração levam embora hum. embora é um território que está dentro do universo sociocultural ou seja é, precisa ser melhor entendido do ponto de vista de identidade psicofísica, vamos dizer. Uhum. Então, por exemplo, eu, eu posso dizer, não, aquela pessoa foi possuída por uma entidade espiritual, espírito de fulano de tal. Sim. O outro pode dizer, foi uma personalidade intrusiva. É um jeito psicológico de falar, uhum. que pode ser interpretado como sendo uma energia ou pode ser interpretado como algo que se conhece, mas que funciona como uma personalidade intrusiva. Uhum. Está nesse campo. É. de Interpretações de acordo com o aspecto sociocultural. Então a pineal é exatamente para isso. Para você sentir. É um campo, uma espécie de campo magnético. né? pineal é um ser... sensor. É um roteador de Wi-Fi. Roteador. Você vai. Que se... Capta o sinal. Capta o sinal. E aí você vai captar o que você focaliza dentro de você. Uhum. Se você focaliza a sua pior parte, você se liga. Ao campo que adere a essa sintonia. Sim. E aí perde o controle. Uhum. Como uma pessoa dizer assim, começa a dizer, ah, não vale a pena, ah, não vale a pena viver. Aí, sabe, começa a vir uma voz assim, você não vale nada. Sim, coisas ruins. Aí começa a vir uma voz: uhum. não, por que você não pula? Não, por que você não faz isso? Porque uhum. aí vem a ideia suicídica. Isso. Entendeu? E a pessoa não percebeu uhum. que aquilo não é ela. É uma voz. É, é, uma, é uma energia intrusiva. Que não é dela. Que não é dela, mas ela entrou em sintonia. Aí lascou. Entendeu? E aí ela precisa perceber, opa, não pertenço a isso. não Sabe porque às vezes a gente enfrenta um problema grande. Um problema grande é como assim, um vento forte que levanta o um avião. Sim. Mas às vezes a gente adere, a gente vai na onda de uma voz pequena que diz que não, que não vale nada e que não tem jeito. Uhum. E, e vai na, na linha da nossa tendência. E a gente sucumbe é. a uma voz dessa. Entendeu? Então precisa ficar alerta que às vezes aquilo não é você, uhum. mas é um efeito superlativo provocado porque você entrou naquela sintonia. Uhum. Se você mudar a sintonia com auxílio, com ajuda, a pessoa deve buscar ajuda, ajuda médica, psicológica, se for o caso, religiosa, familiar. Então, a, a pessoa, mudando a sintonia, ela já, ela já adere a outro campo. Uhum. Ela fala, opa, saí daquilo ali. Então, essa mesma sensibilidade pode ser usada para boas ideias, para enxergar seus propósitos, para enxergar sua melhor parte. Uhum. Então, a pineal é um sensor o canal que esse sensor liga depende do que você focaliza em você É bem interessante que é o que está acontecendo agora tem muita gente você está falando de um assunto que para muitas pessoas você da USP Harvard etc aí todo mundo, Aí foco focaliza minha cara aí tem um monte de gente assistindo assim o guru está boiando não está entendendo nada do que está sendo falado se o meu campo da minha pineal é entrar no jogo deles, baixo o meu nível. É. Então, como eu tô aqui com você e sei que você é uma pessoa fantástica, bacana. Foi comigo lá no Boteco, a gente tomou um pingado e tal, doutor Sérgio Fantástico, humildade, além de grande sabedoria, eu fico focado no seu campo. Porque se eu entrar no campo do chat, aí eu é. vou baixar o meu nível. Mas sabe o que é? <laughs> sabe o que é, o caríssimo guru do Himalaia? Uhum. As pessoas, elas estão muito saturadas de razão. Sempre. Na internet, então, tem especialista em tudo é. hoje em dia. A gente precisa, às vezes, quebrar um pouco isso. Uhum. Veja, você é uma pessoa que abre o campo do sentimento. Entendeu? Esse campo do sentimento. Então, quando você fala, eu sou o guru do Himalaia tal, uhum. você faz as pessoas sorrirem. É claro. Então, o que, que acontece? As pessoas acham engraçado, acham, não é? Sim, a ideia é essa. E gosta, <laughs> gosta, de brincar, gosta. E isso faz com que uhum. crie-se um clima bom, entendeu? Uhum. Então, então o que acontece? É, você usou um termo muito importante. Você usou o termo sabedoria. Porque quando você fala sabedoria, a palavra saber vem de sabor, é uma experiência, é experimentar. É diferente de conhecimento. Uhum. O conhecimento, ele é somente mental. Sim. Ele não passa pela experiência, de você experimentar. Então, você usou muito bem o termo sabedoria no começo do programa, que tem uma ligação com o paranormal experience, que é uma experiência. sim e essa sabedoria, essa experiência, são vivências intransferíveis. S só você pode saber o sabor da laranja se você experimentar. O outro não vai sentir a laranja que você experimentou. Exatamente. Só se ele chupar laranja também. Sim. Então essas experiências, elas não são passíveis de abordagem científica, porque elas só são passíveis da vivência individual de cada um. Exatamente. Então você, você tem uma, você traz. Esse campo da experiência. Uhum. Você falou do viver, do viver bem. Você está você tá trazendo uma outra epistemologia, um outro jeito de acesso ao saber, uhum. que é a partir da experiência. Porque você tem uma. Nós conversamos ali no boteco, você tem a experiência da sua vivência espiritual. Nenhum trabalho científico de Harvard nem de USP vai conseguir superar a sua experiência. Claro. Só você. Se, se disser assim, que lá na Harvard se descobriram o espírito, se você não se descobriu a si mesmo, não vale de nada. Exatamente. Agora, se você se descobriu a si mesmo pela sua experiência, dane-se a Harvard, dane-se a USP. <laughs> você já se descobriu. É verdade. Não é? Uhum. Então, eu acho que são, são modelos uhum. de, de, diferentes. A grandeza de uma pessoa não está porque ela está na USP ou na Harvard. Claro. Está exatamente. Pela experiência que ela tem. É. E as convicções que ela chegou. Você sabe que eu, eu era muito afoito, mesmo na universidade, para falar da vida após a morte, provar. Eu pegava trabalhos, pegava uhum. não sei o que, não sei o que lá. Quando eu tive uma, uma parada cardio-circulatória, hum. que eu caí duro, eu, eu vi o meu corpo caído. E eu tava ali. Você viu em terceira pessoa. Você é, viu. eu vi, olhei pros meus olhos. Eita e até vir ambulância e tal eu fui levado para o Instituto do Coração aqui no Incor. e é muito lotado ficava aquelas aquelas marcas é? e veio um residente perguntar para mim o hum. que, que tinha acontecido e me perguntou se eu tinha perdido a consciência eu falei bom eu mesmo não mas eu sei que meu corpo perdeu uhum. ele olhou para mim foi como assim? Eu estou lotado de pacientes, você está brincando comigo? Eu falei, não, eu estou sendo sincero <laughs> com você. É, eu mesmo estava consciente, mas o meu corpo eu vi que tinha perdido. Sim. E aí ele pegou e ficou bravo e jogou a prancheta assim em cima da minha canela e <laughs> saiu, né? E tinha um professor, que fora meu professor, mas eu, isso daí foi uma coisa mais recente, foi 10 anos atrás, eu estou formado há, mais, há quase 40 anos. Uhum. Ele foi um professor antigo da faculdade, velhinho já. Ele estava ali. Aí ele veio falar comigo. Ele veio falar: Eu vi o que aconteceu. Eu sei o que aconteceu com você. Hum. Falou assim: Você teve uma experiência de quase morte. Olha. E falou uma coisa para mim que foi muito interessante. Ele falou: Você precisa procurar um médico que eu vou te indicar. E ele me deu por escrito um telefone que eu vi que era o meu telefone mesmo. <laughs> Aí eu falei: Nossa, ele está. Encaminhando para mim mesmo, né? É uma coisa que eu preciso fazer, me encontrar. Mas eu não falei que era eu. <laughs> eu. Eu. disfarcei, assim, né? Mas. Depois que eu tive. Eu não quis mais provar para ninguém a vida após a morte. Eu fiquei convencido, absolutamente. Uhum. Cada um sabe da sua vida. Seja feliz naquilo que você acredita. É verdade. Eu tô na minha. <laughs> Tranquilo. Tranquilo. Agora é lógico. Eu vejo pais que perderam filhos, uhum. desesperados. É. Eu vou falar. Hum. Eu vou falar. Olha, gente, tem experiências científicas que mostram, tem fotografias que eu mesmo fiz algumas fotos com equipamentos russos. Que identificaram coisas de vida após a morte. Tal. Eu tem estudos de psicografias, estudos da obra do Chico Xavier. estudos Então, aí você vai falar aqueles pais que estão querendo ter um alento para entender do contínuo da vida. O que, que aconteceu? Né? Aí vale a pena, aí é bacana. Uhum. Entendeu? Uhum. Então, mas eu mesmo, assim. Perdi aquela pujança de querer provar para a ciência, provar e tal. É. Quando eu mesmo vivi e falei, agora já sei. Sossegou, né? Sosseguei. Que a, a, a delícia de você ter a certeza de que você não precisa provar nada para ninguém. Você está é, com você ali tô... e está ótimo. Agora é lógico, eu falo para o meu paciente daquilo que eu sei. Uhum. Entendeu? Então aí eu vou mostrar, tal, porque a pessoa está querendo ir além, né? Vamos é. dizer assim. Se a gente for pegar um tema que me veio à cabeça aqui agora, que a gente estava tá falando sobre mediunidade, e muitas pessoas falam assim: ah, eu escutei, é, sei lá, eu canalizei o San Germán ou o Zé Pilintra, qualquer entidade de qualquer religião ou qualquer. É, você que é um grande estudioso sobre isso, é possível atingir essas pessoas? Ah, eu canalizei o Chico Xavier ou alguém famoso que morreu, sei lá. Vou dar qualquer exemplo lá. Ah, eu estou conversando com a Rita Lee, uma que recentemente morreu, assim. Você acha que é, é possível que o ser humano aqui da Terra acesse aos mortos e, e fale com eles, assim como eu estou falando com você? Olha, uh, eu, eu tenho, assim, tenho minha experiência pessoal Sim. e tenho algum conhecimento sobre esse assunto. Uhum. Muitas vezes o que se fala de entidade são egrégoras. Então, às vezes, uma entidade, por exemplo, sei lá, ah, ele fez uma pintura de Monet, é, de já Degas. Muito isso. Às vezes não é o espírito do Degas que historicamente viveu aqui, mas é a egrégora da escola de Degas, da escola, entendeu? Uhum. E a pessoa capta. Sim. Então, eu acho que tem essa questão, tá? Pode ter algum, algum médium que, por alguma afinidade histórica, uhum. ele. Deixa eu só aproximar aqui, que estão. É, tá. Tem um, quer que eu repita o um negocinho que eu falei? Pode, pode repetir. Deixa eu ver se eu lembro. Ah, eu falei assim. Que a, a, é, e... a, as É, às vezes o que acontece, por exemplo, a pessoa a, psicopictografou um quadro de Monet, às vezes não é o Monet historicamente que viveu aqui, mas é a escola de Monet, a egrégora. Ou Zé Pilintra, é, uma, é um paradigma. Entendeu? Uh, Ogun é um paradigma. Entendeu? Não exatamente a pessoa. Não né? necessariamente a pessoa, mas é a egrégora que está ligada aos paradigmas daquela pessoa. não é? é? Até você pode usar um jargão, incorporei Joana D'Arc, quer dizer, eu incorporei a guerreira, entende? Então, uhum. é, é uma egrégora. Uhum. Agora, não quer dizer que uma pessoa não possa. É, por exemplo, o Chico, ele psicografou personagens. Lineares mesmo, o Emmanuel, o André Luiz, embora sejam pseudônimos, o, o, o André Luiz é pseudônimo, é, mas são figuras e, e psicografias de pessoas que recém desencarnaram, com nome, assinatura, identidade. Teve um, um cientista chamado Carlos Augusto Perandré, já falecido, que ele fez o um estudo grafos, grafológico das assinaturas psicográficas do Chico, noventa e tantos por cento bate com a assinatura da pessoa, uma coisa paranormal, incrível. Incrível. Não é? mas isso não é uma coisa exatamente comum isso é, é, não ao é concur, né? não é sempre que nasce um Beethoven <laughs> nunca quase. entendeu então o que canalizou Beethoven canalizou um monstro de, de música mas nem sempre se canaliza essas coisas né agora é, pode existir pode mas a gente tem que ter bom senso não é de, de entender saber identificar se é aquela pessoa ou não, eu nem acho que deva -se ter dúvidas que inutilizam qualquer abertura para um campo. Eu acho que a gente tem que ter critério, tem que analisar e tal. Mas eu, às vezes, hoje em dia, eu acho que a tendência é nós nos desligarmos das figuras de heróis, de gurus e de figuras míticas. Eu acho que nós estamos vivendo mais uma necessidade de encontrar cada um a sua potência, o seu empoderamento, a sua individualidade, o seu talento. O que, é que importa o nome de quem comunicou? Importa o conceito que foi transferido, Sim. transmitido. Uhum. Então a gente está mais numa tendência de valorizar as individualidades nas suas diferenças, na sua singularidade, nas suas grandezas, Sim. nas suas experiências. Não estamos mais na época de um herói, de uma. Não é? A gente está mais buscando quantas Ritalis existe no mundo, não é? Que tem a genialidade dela, transfigurado nas individualidades de cada um. Qu sabe? Hum. Eu acho que nós estamos num tempo diferente. Hum. Agora, é, às vezes, quando vem uma pessoa com uma, uma demanda, perder um filho, que eu acho que é uma experiência, talvez a humana mais dolorida que exista, talvez, Sim. É, você identificar que a pessoa está viva no, no além, uhum. eu acho isso uma coisa extraordinária, que é. deve ser pesquisado. Deve, deve ser pesquisado. Uhum. Mas eu tenho entendido que, às vezes, os pais ou os familiares precisam se educar para saber perceber. Não depende do Chico Xavier, que não tem o Chico Xavier em cada esquina. Não, nunca. <laughs> Entendeu? É. Mas que... É... O universo está aberto para a sua percepção, mas como é que eu vou perceber? Eu acho que aí está a necessidade de cada um se interessar em estudar a espiritualidade, viver a espiritualidade, viver o processo transformador, uhum. porque a percepção vai abrir para você perceber o contínuo e diminui aquela saudade ou aplaca aquela saudade. Porque se você percebe, você de alguma forma ameniza aquela saudade. Eu acho normal ter saudade, uhum. não é? Eu acho que é ruim ter revolta. Sim. Eu acho que atrapalha o outro lado, a pessoa, e atrapalha a própria pessoa que está aqui. Mas é saudável. Eu acho que cada um deve entender que a natureza está aberta, está à disposição para nós vermos, nós enxergarmos. Daí o valor de se estudar a espiritualidade. Uma conversa como essa, por exemplo, que é uma representação de pesquisar esses escaninhos da espiritualidade, não é? É valoroso, porque ilustra a mente abre a percepção da pessoa uhum. quando aquilo é oportuno, não é, para o desenvolvimento da pessoa? Uhum. Muito bem, mandar aqui um abraço para Lai King Wu, que ela está lá em Hong Kong mandou um super chat para gente aqui. Muito obrigado. Ela é sempre é rainha do super chat aqui. Também um abraço aqui para quem o Nielski também que mandou. Provavelmente da Europa ali, sempre descobrindo pessoas relevantes aqui no Paranormal Gratidão Guru. Verdade, a gente procura né, sair ali do, da, daquela coisa do mainstream e trazer coisas realmente relevantes, como o Dr. Sérgio, que tem um canal brilhante no YouTube que fala bastante ali. Eu estava assistindo também, bem interessante. Você vai falando de uma forma mais simples, assim, é um assunto extremamente complexo. Né? O seu, seu estudo realmente não é simples de entender né todo mundo tá falando o guru tá boiando tal. Tá? eu tava ali com a minha pineal ligada eu tava só com o meu campo magnético ali percebendo vocês aqui no chat percebendo o Doutor Sérgio sorriso etc ligado com todas as coisas é muito interessante é, eu queria eu, eu sinto essa sensação o que eu atribuo a uma mediunidade. me falaram que era uma mediunidade de empatia Então você diria que a minha glândula pineal eu, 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 quando vejo uma pessoa sem conhecer ela, claro. Se eu conheço, aí você já sabe: ah, tá triste, tá feliz. Eu tenho essa capacidade de, então, se atribuiria isso à minha glândula pineal. Às vezes eu vejo é. alguém aqui na esquina onde a gente foi, porque essa moça tá tão triste, mesmo ela não estando com uma cara. De obviamente estar tá chorando ou qualquer coisa assim. Às vezes você acha que é um campo magnético que eu tenho que entra na pessoa e a gente se conversa. É porque, assim, Tia, aí eu tenho uma interpretação para isso. É, quando a pineal tem muito cristal, hum. a tendência é a pessoa ter uma canalização. Essa é uma hipótese de trabalho eu tô e dessa forma e no mapeamento cerebral por eletroencefalografia aparece a pineal em alta voltagem hum. quando a pessoa tem pouco cristal e, e isso daí eu estou falando de uma forma simples porque existe um mix dessas coisas uh, ela tem uma tendência mais a, a sair do corpo é. então quando tem muito cristal tchuf, puxa então ela recebe espírito entendeu ela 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 canaliza uma personalidade Diferente, intrusiva, não sei o quê. Quando você tem pouco cristal, a tendência é mais desdobrar. Quando a pessoa fica mais velha, idosa, ela tende mais a desdobrar. O Chico, no começo, o Chico Xavier, ele recebia o espírito que pegava mecanicamente o domínio motor da mão dele e fazia. Quando ele for ficando mais velho, ele desdobrava, ouvia o que a entidade tinha a falar e transcrevia, já era diferente. Entendi. Então, a pessoa que tem esse desdobramento é que percebe o outro. Sente uhum. a psicosfera. Às vezes fica dific... difícil se... saber o que você está sentindo, porque capta muito da psicosfera. É oportuno numa profissão como a sua, por exemplo, Sim. também é oportuno numa profissão de saúde, ou um profissional holista. Uhum. Ter essa... Mas tem gente que tem isso bem acentuado. Normalmente, quando é muito acentuado e a pessoa não tem controle, ela fica meio bipolar. Porque ela está no ambiente, ela está de um jeito. Depois ela muda de humor, ela está de outro. É. E, e esse campo magnético se, ele, se, é, se ela, ela pode desbastar muito nessa relação com a psicosfera no primeiro momento dá uma ansiedade dá uma agitação depois dá um shutdown gasta gasta sistema de neurotransmissão uhum. entendeu e essa esse tipo de padrão é, é, precisa ter muito equilíbrio para não flutuar com o ambiente no seu caso por exemplo você vai flutuar com o ambiente aplicando ele às demandas da sua profissão, por exemplo. Sim. Porque você precisa ter um olhar para perceber tudo. Você precisa perceber o vídeo, ver o que o sorriso está fazendo. Sim, é uma é, várias é, coisas é, ao mesmo é. tempo. Então você precisa estar meio fora do corpo. É a posição do yogi. Sim. O yogi é assim, é. não é? Então, a, falando numa linguagem popular, não é? Essa experiência sair fora do corpo uhum. é, um, é um tipo. Sim. É um a pineal é um tipo. E a outra pessoa que ela incorpora, que ela é cavalo, né, falando na, na Umbanda, né, uhum. é outro tipo. E pode ter um mix, um variantes mix dessa perfil. E isso também muda o corpo da pessoa. Então, há, um descontrole muito grande dessa energia pode dar sintomas clínicos, que são difíceis, são chamadas de desautonomias. Não acerta o remédio, não acerta. Uhum. É difícil. Então, precisa fazer uma abordagem multisistêmica, psicológica, espiritual e orgânica. Juntar essas peças uhum. na abordagem da pessoa para conseguir é, acertar o ponto, né? Vamos dizer assim, do equilíbrio da pessoa. Muito bom. Eu vou depois eu vou fazer uma pergunta sobre futuro, mas antes, meu querido sorriso, eu vou querer falar sobre o Marcos Alfern. Olha só que maravilha! O Marcos Alfern, que faz o jogo de tarô mais incrível que você pode fazer, ó. Tem esse QR Code aqui, tem o telefone dele, tem o Instagram aqui também. Você vai ter um descontão especial para você que tá assistindo o Paranormal. Se você quiser saber sobre vidas passadas, sonhos, se você tá com problema no seu relacionamento, quer alguma coisa, o Marcos Alfern vai fazer um jogo incrível para você. Ele tá marcado para vir no Paranormal, é que a agenda do Paranormal está bem lotada até quase 2024 o Marcos Alfer deve vir aqui no programa vai demorar um pouquinho mas ele vai vir então utilize essa ferramenta maravilhosa que é esse oráculo do tarô para você descobrir muitas coisas e tem uma coisa muito incrível no Marcos Alfern, que ele atende também em inglês como nós sabemos que o nosso programa dá muita audiência na Europa nos Estados Unidos na Austrália no Japão se você tem um amigo que fala inglês e você se você quiser indicar um bom tarólogo, fale com Marcos Alferne. Ele atende online, então pode atender todo mundo tranquilamente. Vai ser um belo jogo de tarô e vai ilustrar várias coisas na sua vida que você está precisando. Então, contrate ali, Marcos Alferne. É isso aí. Em inglês também, Em In English, inglês fluente dele. Manda ver lá que vai ser bacana. Estou bem feliz aqui com vocês que estão mandando bastante superchat. A Mônica Oliveira mandou aqui também, muito obrigado. A Cecília é, Riger mandou aqui live de altíssimo nível, parabéns, Guru, por escolher convidados tão sábios e elevar a nossa consciência. É verdade, é isso que nós precisamos aqui, né? Que todos nós. Levantemos as nossas frequências de uma forma que a gente vai criar uma egrégora nova aqui. Então é isso, é muito importante para elevar o Brasil que está precisando de pessoas inteligentes, né como o Dr. Sérgio, que trazem conhecimento, sabedoria, um papo diferente do que está se acostumado a falar por aí, na maioria dos lugares. A pergunta, doutor Sérgio, que eu queria fazer para você é sobre futuro, pineal, mediunidade. Você pode juntar tudo. Como a gente já viu, o Chico Xavier, o Geraldo Lemos Neto, esteve aqui. Ele contou que o Chico Xavier conseguia prever algumas coisas do futuro. E, aliás, do passado, ele lembrava de 40 mil anos. Ele falou que era muita coisa. Mas o Chico Xavier é ao concurso. Você já teve alguma experiência? Ou você mesmo, se quiser falar, pode falar você de ou algum médium que você viu que conseguiu prever o futuro, que chegou e falou assim, ó, dia 11 de novembro de 2023, que o dia que ainda não aconteceu, que essa live aqui é no dia 9/8 de 2023, vai acontecer tal coisa, não sei o que e você fala. pô, aconteceu isso que o médium falou. Tem essa chance ou não ou talvez qual seria? Dá para prever o futuro? É, você veja. Uhum. Saiu a notícia recentemente que uh, uma, uma pessoa colocou fogo numa residência, num prédio, uhum. e faleceu uh, o pai e a filha. E é uma notícia, inclusive, que a mãe é, foi visitar o, o assassino, né? Com a expectativa de se libertar da, da chaga do... do enfim, se libertar, libertar a mente dela, é o perdão, né? Uhum. Libertar a mente dela, daquela... Perdoar para libertar a mente, uhum. não é? Então foi uma reportagem extraordinária que, eu, que vem saindo aí no, nas notícias. E ela fala que a filha dela, no dia anterior, falou para ela, mãe, eu vou morrer, Cara. papai do céu veio me avisar. E <laughs> ela ficou chocada com aquilo. E ela falou que outras vezes a filha tinha dito para ela isso. E essas coisas são comuns. Eu falei numa situação dramática, mas são comuns em, em outros espectros. Uhum. Quando você vai ver acontecer uma coisa que você fala, nossa, mas eu tinha visto isso antes. <laughs> são chamados os déjà não é? Quando a pessoa tem um desdobramento, ela tem uma antevisão. Uhum. Mas nem sempre a gente presta atenção. Às vezes, quando aconteceu, é que você fala assim: nossa, mas parece que eu imaginava que ia acontecer. É. Não é? Quem era fascinado pelos profetas é. era uh, o padre Antônio Vieira. O padre Antônio Vieira foi quem fundamentou a língua portuguesa. O pessoal estuda na escola, né? Os irmãos do padre Antônio Vieira. E o padre Antônio Vieira, ele é, escreveu um livro chamado História do Futuro. Uhum. Ele era fascinado pela visão dos profetas, pela visão do futuro. E ele previu que haveria no futuro um quinto império. Quem aderia a essas ideias do, do padre Antônio Vieira foi, por exemplo, o Fernando Pessoa, que era um cara super espiritual. Uhum. Ele fazia... As, as, as poesias dele eram psicografias. Ricardo Reis, Alberto Caeiro. Álvaro de Campos. Eram uh, psicografias. Ele mesmo não se atribuía valores. Hum. Naturalmente ele tinha. Ele dizia: Nasci sem saber falar, vou morrer sem ter sabido o que dizer. É. <laughs> é? Então, a, a, o padre Antônio Vieira, ele tinha essa. Ele falava do Quinto Império: que no futuro haveria um novo império que surgiria que não seria pela violência. Seria. Pela força do amor, e que dominaria as nações. E esse império viria da, da, das nações de língua portuguesa. O padre Antônio Vieira fala isso em é História do Futuro. E o padre Antônio Vieira ele, ele vinha ao Brasil, você vê naquelas caravelas, não sei se você já viu uma caravela. É, só em livro. É um barquinho! É. Não dá para acreditar como que o cara atravessava o Atlântico naquela coisinha! inacreditável, você fala, isso é a caravela? É um barquinho de parque de diversão, não dá para acreditar como é que eles faziam, lógico, eu estou falando uma força de expressão, mas é, é, assusta a, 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 como é pequeno como não é uma coisa, como que atravessou o Atlântico, ele fez isso e ele chegava aqui entre os índios e ele dizia assim, nossa os índios não precisam ser católicos eles conhecem o amor por outras fontes também podem adquirir o paraíso ele foi chamado na Inquisição e ele era impressionado com um sapateiro de Coimbra que previa as coisas. Ele falava: "Pô, o cara é profeta, mas ele é um sapateiro". Então ele fala: "Pô, para ser profeta não precisa ser santo". É. E ele foi o que primeiro na literatura ocidental percebeu que para a pessoa ver o futuro ela não precisa ser um o oh, cara ou oh, que uma, um cidadão comum pode ter essas essas previsões, não é? Uhum. Então é interessante, eu, na verdade. Agora, eu mesmo, eu acho que eu perdi muito a minha visão uh, espiritual por, devido ao fato da, de eu ser médico e precisar da, da poda da ciência. Entendeu? Eu tenho um compromisso com a sociedade de, de que o conhecimento ele possa ser bem pautado, bem, não é? Mas ao mesmo tempo, ele tolhe a, a liberdade da minha expansão de consciência, entende? Sim. Então eu não transitei por essas percepções. Eu acho que talvez isso venha para mim quando eu, talvez eu terminar minha obra científica ou terminar minha carreira e, e me julgar que é uma hora de um novo ciclo e me libertar das dessas amarras acadêmicas, entendeu? <laughs> que eu, eu acho importante para se estabelecer é, elos de responsabilidade social, mas eu acho que tolheu a minha expansão de consciência, sabe? E tem muita gente que tem muita expansão, muita previsão, sente muito as coisas uhum. e chega no consultório é encarado como louco. É, é um problema. E eu, sabe? eu, eu comecei a perceber isso. E tomar cuidado com isso. Que existe uma diferença entre o sensitivo, que ele tem um tipo de expansão maior, e o que é de fato a loucura. E muitas crianças estão vindo com essas sensibilidades. E uma sociedade tóxica e uma dificuldade de lidar com isso torna ela doente. A escola torna ela doente, torna aquela criança doente. Entendeu? Outro dia eu estava vendo uma criança e falei para os pais, nossa, ela é muito especial essa criança. Ela fazia uns desenhos, umas coisas, eu falei, nossa, bizarro. Ela, o pai dela estava doente, ela desenhou uns cristais. Olha, são cristais azuis para curar o meu pai. Eu falei, de onde você tirou isso? Porque é o seu conhecimento <laughs> ancestral. É. Eu falei, nossa, esse menino é... É, doutor, ele não está indo bem na escola, já estão dando ritalina para ele. Eu falei, ah, puxa vida. Não quero dizer que não existem casos especialíssimos, mas virou uma bandalheira isso. E você é. anula potencialidades. Tem que. Sabe, eu acho o seguinte: eu, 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 eu falei para você no nosso boteco aí que a gente foi tomar um pingado, que eu gosto da medicina, porque a medicina, assim, a ciência é um capítulo da medicina. Mas a medicina é para lidar com o ser humano, em todas as suas expressões, as suas padrões de expressão cultural. Então a medicina me permite transitar nas diversas formas de pensar. Não fica só na ciência. Uhum. Eu tenho que olhar o ser humano nas suas expressões. Eu tenho que transitar por outros saberes para conversar com o ser humano. Então a medicina me permite abrir esse campo para considerar que a nossa sociedade precisa de ampliar os seus elos culturais, abrir os elos culturais para os saberes ancestrais e pode fazer um, um, um diálogo com a ciência. Sabe? Mas a assim, ciência tem os seus limites até onde ela vai. Ela é boa para as vacinas, é joia, mas ela não é boa para dizer para a gente que a gente precisa amar a natureza. Ela é boa para dizer que nós estamos em crise climática, mas ela não é boa para dizer ame a natureza e cuide das flores. Aí precisa ser a poesia, precisa ser a arte, precisa ser a espiritualidade, precisa ser outras fontes. Uhum. É, coisa, às vezes a gente fica preso numa só ideia, né? E acaba que não, não consegue expandir tanta consciência, né? Você tem que é. marchar com a ciência, mas não parar só nela. Agora eu tenho uma <laughs> visão, caríssimo guru do Himalaia. Eu tenho uma visão assim. Isso eu tenho, eu sempre tive. Quando eu era criança, eu sabia que eu ia estudar medicina na Faculdade de Medicina da USP. Que legal. Eu sabia disso. Uhum. Quando eu sabia também que eu ia trabalhar com uma biologia transcendental. Eu sabia que eu não ia ir pelo caminho convencional acadêmico, mas que eu ia transitar margiando o conhecimento acadêmico. E eu sei, eu sei que eu vou fundar uma universidade que fale de espiritualidade junto com a ciência. Eu sei disso. Então, assim, é uma coisa, é uma consciência que eu tenho, eu sei que isso vai acontecer. Uhum. entendeu então esse projeto da Unespírito que eu coloco lá tem até o Instagram essas coisas é um projeto de uma universidade que dialogue com o espiritual entendeu eu sei que eu vou construir isso então é uma forma de ver o futuro ao mesmo tempo porque é tanta certeza que eu tenho que eu vou chegar ali que eu caminho firme nessa direção uma universidade que vai levar totalmente em consideração a parte espiritual espiritual, sem perder os rigores da ciência mas apontando é. onde a ciência se encontra é. com o espiritual é. eu acompanhei bastante a carreira do, de alguém que você talvez deva conhecer, que é o Luiz Gasparetto que ele fazia pinturas mediúnicas e tal, e você me esclareceu uma coisa bem importante ele fazia nesse sentido ah, eu até tenho aqui, depois eu te mostro uma pintura que ele fez do Monet então, pode ser que ele se conectasse a uma egrégora, não necessariamente ao Monet. Então, eu, na verdade, eu, Luiz Gaspareto, eu vi ele pintando na época, é. eu acho que ele bem podia ser que incorporasse o artista. Naquele caso. Naquele. Porque ele era uma pessoa ao concurso também. É. Ali eu... nós estamos falando nós falamos de Chico Xavier, do Gaspareto, que são pessoas que... Que tiveram uma, uma magia é. infinita. É, se, assim, o... Né? se o Chico foi um Beethoven, ele foi um Claude Debussy. Sim, Entendeu? boa comparação. É. <laughs> então, ah, o que acontece? Uma vez eu fiz, eu, eu era estudante da Faculdade de Medicina, uhum. e eu fiz uma exposição de artes, arte e espiritualidade, de pinturas. Uhum. E o Gasparito cedeu as telas dele, e eu coloquei o departamento de psicologia da USP, o departamento de artes, para analisar. A psiquiatria, foi o professor Cavalheiro Ribas, que era chefe da psiquiatria do HC. Eu queria que eles falassem o que, que eles estavam vendo ali. O que, que deu aí? O que, que deu? E aí foi uma coisa assim, eu coloquei o, o, o chefe da psiquiatria, super materialista, para debater. Todos foram unânimes em dizer, era alguma força desconhecida. Não tinha, não tinha dúvida. Ah, ele tá, Ou é um dom que ele não, nasceu e começou não, a pintar. Porque, todos. Minha, ele pintava com o pé, com a mão, todos. tudo ao mesmo tempo. Todos. Todos foram unânimes, todos. Não teve debate do ponto de vista de controvérsia. Sim. Foi unânimes. Foram representantes, chefe do departamento de psiquiatria, professor Cavalheiro Ribas, uhum. a professora Maria Regina Ramos Andrade da Psicologia da Arte da USP, uhum. professor Marcos da, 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 da parte de Artes Plásticas da USP. Esse pessoal que conhece. Foram unânimes em dizer que era um fenômeno espiritual. É, porque chegou até um documentário dele na BBC de Londres, e, e o mais engraçado de tudo isso que eu não sei porque eu não vi os estudos, mas parece que a nenhuma conclusão se chega, a não ser que é algo que ninguém entende, né? Mas <laughs> chegaram a alguma conclusão, você que participou disso, de falar assim, tudo bem. É o Monet que baixou lá no Gasparet, tá bom, é o Monet. E aí, o que, que a gente pode avançar com isso? A gente prova que os espíritos podem interferir na matéria, o que, que a gente pode tirar de conclusão ou de pelo menos algum caminho sobre isso. Ah, eu acho que abriu caminhos. Você sabe que quando eu fiz essa exposição de artes uhum. na USP, foi na faculdade de medicina, eu pedi ajuda para um artista, chamava-se Carlos Augusto Strasser, era um, era um ator da Globo. Uhum. Foi ele que foi o protagonista da, da novela A Viagem. Sim, belíssima novela, é, você vê, maravilhosa. E, e ele, naquela época ele estava hospitalizado, então ele me orientava da do hospital. E ele me dizia o seguinte: Sérgio, faça, em vez de ser uma exposição de artes, faça uma exposição científica, porque você precisa mostrar para a universidade aquilo ali. Uhum. E essa é a função da universidade. Ele me falando, o ator. Então, nós mostramos as psicografias do Parnaso de Alentúmulo, do Chico Xavier, poesias de vários, que é a psicografia do, do, dos poetas, que é um livro incrível de psicografia. É um absurdo um rapaz de 20 anos, com quarto ano primário, fazer o Parnaso de Alentúmulo. É uma prova da existência do espírito. Sim. E, e os quadros do Gaspareto. Foram as duas fontes que foram usadas... E aí eu fiz um evento científico, foi um sucesso na universidade, começou a quebrar barreiras. Uhum. E depois faleceu o Carlos Augusto né, naquela interação hospitalar, e veio a falecer, mas deixou a herança que foi esse evento, que foi abrindo portas na uhum. universidade, não é? Então eu acho tudo são pontos de luz que vão aparecendo num uhum. canto ou no outro, sabe? N não são, eu acho que hoje já nós não estamos mais em transformação, nós estamos num, numa metamorfose. Sim. Transformação é quando você tem o que era antes numa lógica do que está vindo. Hum. Metamorfose é quando o que era antes é completamente diferente do que está vindo. Que incrível. É uma borboleta que saiu, saiu. é completamente <laughs> diferente da lagarta seca. Uhum. Então, nós estamos numa humanidade em metamorfose é uma revolução copernicana 2.0. Incrível sabe uhum. pra Você tem uma ideia assim Por exemplo, uma cidadezinha Que você nunca tinha ouvido falar Wuhan Saiu de lá um vírus Que contaminou a reina da Inglaterra que Contaminou o presidente dos Estados Unidos Então hoje Não tem cidadezinha No mundo que não seja importante é. Então tá havendo uma quebra da hegemonia Da dos países. Uhum. E o foco hoje já não é mais o país, é o planeta. É. Todos em torno do planeta. O planeta passou a ser o foco de atenção. E não há mais ponto impo mais importante que o outro. Como uma pessoa desconhecida pode aparecer na internet e virar mais famosa do que os Beatles? É verdade. Então, nós estamos numa revolução. Entendeu? Então, eu acho que estas pessoas, como o Gasparetto, como o Chico, como tantos outros, um Yogananda da Índia e tantos anônimos construíram essa metamorfose. Sim. Não é? As pessoas que destruíram também construíram, porque a destruição, você vê, a larva seca é destruída para nascer a borboleta. É. E é nessa destruição que vem o alerta para que a gente possa tirar o novo. As pessoas estão buscando o um novo dentro delas. Uhum. As pessoas estão buscando deixar o velho e entrar o novo dentro de si. Uhum. As pessoas estão... Nós estamos passando por metamorfoses. Não é? E tudo isso veio construindo. Não foi do nada. Você deu o exemplo do Gasparetto, do Chico, tantos outros que deveriam ter os seus Wait. nomes escritos em letras de ouro, é. mas que vieram para construir essa, essa metamorfose. Nova... Que está acontecendo agora essa grande metamorfose? Incrível, eu vou até pedir para o sorriso, o querido sorriso. Se você puder, por favor, no comecinho do nosso estúdio ali tem um, tá enroladinho ali, ó, para você pegar o quadro. Tenho aqui para gente mostrar, eu acho que é interessante. Ah. Né? As duas, bem no começo ali, não é no corredor mesmo, no corredor ali, ó. Pode pegar lá, porque você tava falando que nós vamos entrar, talvez, numa quinta era. Isso não é o que eu tava falando. Seu padre não, Antônio, você, Antônio Vieira falou. Antônio Vieira falou que vai começar pela língua portuguesa, né? Que é... Isso foi uma premonição dele. Dele, né? ele falou que é o, o Quinto Império. Hã? Não, não é o quadro, não. É, tá enrolado aqui nessa estandezinha nessa aqui, ó, de, de aço ali, ó. Bem no começo do estúdio. Um negócio branco ali, ó. Pode pegar. É. Isso! Perfeito! É. Olha aqui, ó. Vamos ver ó. aqui, ó. Quem me conseguiu isso aqui foi o queridíssimo Otávio Leal, da Humana Amor. Ele que teve muito contato com o Gaspareto aqui, ó. Aqui nós vamos ter um aqui, ó. É um, acho que é um Renoir, né? É, Renoir, exatamente. Ó, que Nossa. legal. Pode colocar nessa câmera minha aqui, sorriso, que aí dá pra ver melhor ainda, ó. Foi uma pintura que o Gaspareto fez aqui e graças ao universo chegou na minha mão aqui, que eu era muito é. fã disso. Olha. Que maluquice, né? A gente tá com isso aqui agora. Incrível. Nossa. Isso aqui é um presente que não tem valor, né? Um valor inestimável, uma pintura mediúnica. Ela é uma janela, né? É. É, essas, essas coisas são janelas pro além, né? Uhum. Porque elas convidam a mente a entrar nesse universo do além, né? é um negócio muito muito eu fiquei muito feliz quando eu recebi o que, que mais que você viu em relação à mediunidade que te impressionou é, de glândula ou de glândula pineal a gente está falando mais ou menos da mesma coisa assim a gente você viu do Chico Xavier que todo mundo conhece do Gaspar tem algum desconhecido que você viu alguma coisa e falou nossa como é que pode isso aí é, eu vejo todo dia no consultório hum. tem algum que te marcou assim um negócio que é... falou, meu Deus olha é... Veja, sempre eu pesquiso essa parte espiritual no meu paciente. Uhum. Então, tem histórias anônimas uh, extraordinárias referentes a essa questão. Uhum. Só que está uh, escondida atrás da loucura, está tá escondida atrás daquela depressão, está escondida através daquela dor. E a pessoa não manifesta, ela não fala. Hum. Porque ela não vai falar aquilo no consultório. É. Mas, como eu dou uma abertura para a pessoa falar sem fazer crítica Aquela questão e sei exatamente delimitar o diagnóstico entre a loucura e a, as forças expressivas da fenomenologia espiritual, hum. não é? Então, como, uh, então, as pessoas falam, não é? Uh, relatam experiências uh, espirituais vivas mesmo. Então, por exemplo. A, a sonhos reais normalmente os sonhos reais acontecem no meio da noite uhum. não é então a pessoa eu tinha um senhor eu, eu vou falar porque isso já faz uma década né é, que ele me chamou na casa dele ele tinha vindo do hospital estava em, em ele estava em uh, home care Sim. não é é, era um americano que foi aviador da Força Aérea Americana. E, e ele veio do hospital, ficou três meses internado com uma pancreatite e emagreceu muito. Estava deitado no, no home care com soro, a enfermagem, aquela coisa toda. Eu cheguei para avaliar ele em casa. Uhum. Aí eu examinei, falei, olha, já dá para tirar o soro, está hidratado, vamos tomar água de coco, vamos... Não é? então eu ajeitei tal pedi uns exames aí três dias depois voltei eu, nossa, os exames estão bons tinha um pequena um, um alteração cardiológica mas ele tomava um cardiotônico de coxina. eu falei nossa vai ter que suspender tá dando um efeito colateral porque ele estava muito gordo hum. e ele ficou magro então ele não precisou mais daquele cardiotônico. Ele, o corpo dele ficou mais proporcionado para o coração dele. O um senhor já com seus 90 anos, lúcido. Aí eu falei para ele: olha, eu não vou mais te receber. Eu não vou mais vir na sua casa. Se você não levantar da cama e vir me atender na porta. <laughs> Aí ele deu risada. Na próxima vez que eu fui, ele foi me atender na, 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 na porta da casa dele. Aí eu. Acertei tudo com ele e falei: da próxima vez só vou te receber no consultório. Ele foi no consultório. Aí no consultório ele disse assim para mim: Doutor, eu estou ficando louco. Eu falei: Por quê? Hum. À noite eu vejo a minha filha no, vindo num vestido lindo. Doutor, parece muito real, eu estou enlouquecendo. Aí eu falei: Mas a, o senhor está vendo a sua filha mesmo? Ele falou, mas como assim? Eu falei, a vida continua do outro lado. Será crível, doutor? É. Nossa, mas, mas isso faz sentido? Porque eu a vejo, ela fala comigo. Então eu não estou ficando louco? Falei, não, o senhor está tá ficando em, em pedagogia, que é uma fase que você está quase dormindo. Então em desdobramento você vê, e é muito real. Uhum. Mas essa é uma descoberta fascinante. Nós precisamos avisar as pessoas. Ele é um americano, assim, sabe? Nossa, Pragmático. Mas super, mas é fascinante. Isso é incrível. Aí eu, eu disse para ele assim, olha, quando vier sua filha, sua esposa, sua mãe, e o senhor se sentir bem, vá, pode ir com eles. Aí uma vez, no inverno em São Paulo, ele teve uma pneumonia, ele não tinha mecânica pulmonar. Ele estava na UTI no Hospital da Beneficência Portuguesa. E eu estava avaliando ele, e estava muito mal. E eu olhei nos olhos dele, ele estava meio que sorrindo, com os olhos brilhantes. Eu falei: O senhor está vendo sua filha? Está vendo outros familiares? Quando o senhor quiser, o senhor pode ir. Ele foi naquela noite. Incrível. É incrível. E é. aí a gente volta para aquilo que você fala de sentir o campo. Quando você conta essa história, modifica completamente o campo nós e das 5.200 pessoas que estão ao vivo aqui assistindo é. a gente. Porque a gente, é. eu, pelo menos, não sei quem percebe aí, se vocês quiserem se manifestar no chat, sente é, é, o, o, a, essa. Não é só as pessoas falam é a emoção mas não é a emoção é mais do que isso é mais é. é o que a história é emocionante tudo bem mas esse é o primeiro nível da história é. que a gente vai além do negócio é o segundo nível a gente sente o magnetismo desse senhor vendo a família e a gente é. consegue que meio que experienciar é. isso é. ao mesmo tempo a gente enxerga a verdade né é, é incrível É é um negócio muito muito maravilhoso né a é. vida é, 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 é muito maravilhosa é. Né? E, e não só a vida provavelmente eu não tenho todo esse conhecimento mas a morte deve ser um, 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 um a continuidade da vida não é nem é. só uma mudança. você sabe que você sabe eu eu tive já duas oportunidades de morrer e, e sobreviver né hum. uma foi em janeiro do ano passado perto e por isso que eu falei pra você que eu sou outra pessoa, que eu tô com barba. Hum. Porque eu tive um infarto, em janeiro do ano passado, e eu tive que tomar anticoagulante. E quando eu faço a barba, sangra. Então eu, eu passei a usar barba. A barba. Entendeu? Porque aí não sangrou mais, ficou bem. Só que a minha noiva, ela falou, mas você ficou legal de barba, mantém assim, né, e tal. Então eu acredito muito nela, ela é a minha referência pessoal, não é? Uhum. E aí, eu... Como assim? Foi a segunda oportunidade minha de sobreviver. Uhum. E aí eu, eu tive uma transformação, sabe? Porque eu acho que não dá mais tempo, sabe? Para gente, nós temos que encontrar o nosso propósito. Não dá mais tempo. Uhum. Não dá mais para você fazer aquilo que não está no teu coração. Sabe, nós não estamos mais com tempo para isso. Uhum. Nós temos que encontrar o nosso propósito, aquilo que faz o nosso olho brilhar, aquilo que está no nosso coração. Então a gente precisa acreditar nisso, conversar diariamente com Deus, encontrar Deus dentro de si e fazer essa pesquisa para que a vida possa brilhar para você e te trazer respostas dos horizontes que você deve seguir. É, são sempre alinhados com entregas para a natureza em paz, amor para a humanidade em paz e amor. sabe Que não haja mais guerras, que não haja mais diversidades. Acolhimento de diversidades que nós precisamos ter. Uhum. Nós precisamos ter amorosidade, representações do amor, símbolos do amor. Então e não dá mais tempo de ser diferente. É hora de perdoar. Perdoar não quer dizer concordar. Perdoar quer dizer você se libertar do passado. <laughs> é não guardar mais mágoa para você não ficar com aquilo dentro de você. Sim. É hora de, de, de deixar o velho, sabe? O velho é o ranço, é a irritação, é o nervosismo, é, é a baixa autoestima. Tudo isso é o velho, uhum. sabe? Às vezes a gente precisa abraçar o violão, pegar o papel e o lápis colorido. A gente precisa ver a poesia. A gente precisa buscar o que a gente gosta, as descobertas, buscar a natureza buscar a solidariedade, buscar uma humanidade, o que, que você vai contribuir. Não dá mais tempo, é hora disso. sabe? E, e as pessoas estão buscando espiritualidade. Antigamente eu tinha que mostrar trabalho científico para provar para o meu paciente que era importante falar de espiritualidade. Hoje ele fala assim para mim, doutor, não estou com tempo para esse negócio de ciência, já falo o que o senhor está vendo. Vai direto ao ponto. Vamos direto ao ponto. Mudou. Mudou, teve uma virada de chave. Você sabe uma coisa curiosa? Os aviões de Guarulhos, a uhum. bússola, não chega mais no aeroporto. Uhum. Porque mudou o eixo magnético da Terra. Tiveram que tarar em um outro nível o, o, a bússola, as, as, as diretrizes do aeroporto. Você acredita? Não sabia. Então deve ter dado uma mexida na nossa cabeça, porque a pineal está ali circulando no meio disso. Claro. Deve estar dando, porque a gente está vendo essas mudança, isso daí, é. essa mudança. E de repente, parece assim que abriu a casca, sabe? E a gente está abrindo para essa realidade espiritual. Agora, essa realidade espiritual não é estritamente o fenômeno de você adivinhar o que foi, o que veio tal. É o encontro dessa essência interna que, que nos coincide com Deus. É uma experiência singular. É o um alto encontro, é. onde você se localiza na sua experiência no universo. Uhum. É deixar aquela briga de família, aquela coisa, olhar as estrelas e falar: Nossa, eu tenho um horizonte para mim. Por que, que eu estou amarrado naquelas questúnculas uhum. que não vale a pena? É. <laughs> Entende? É quebrar esse elo com o passado. A gente não pode ser. Eu não quero aqui ser professor de ninguém. Eu tô até desabafando. Claro. É, a gente não pode ser escravo do passado. O passado tem que ser nosso professor. Está na hora da gente olhar esses horizontes. A gente precisa olhar as estrelas. A gente precisa ler as poesias. A gente precisa cantar. A gente precisa fazer cores. A gente precisa olhar para uma ciência que enxergue a natureza e a beleza dela. Uma ciência que busque restaurar as águas. Restaurar as árvores. A gente precisa de parar com essa carnificina dos animais. Não tem sentido viver da morte. A gente precisa começar a viver da vida. Senão como é que a gente vai pegar a nossa vida na mão se a gente se alimenta de morte? É verdade. Gente, não faz sentido. Se eu me alimento da morte, eu vou encontrar o quê? Então a gente precisa rever. Ah, pode ser que agora, hoje, você não consiga, mas faz um programa para se libertar, para encontrar a natureza por onde você puder, para a gente poder restaurar nosso planeta. Nós podemos, mas restaurar o nosso planeta é reencontrar o nosso sentido, o nosso papel. É mais do que isso. Não é só uma questão climática, é uma questão empática, é uma questão de, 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 de reconhecimento interior. Você sabe que o tempo. Está acabando. Porque assim, o... hoje está se descobrindo que não existe mais civilização adiantada, Europa adiantada, porque a Europa está em guerra. É. O berço da tecnologia está em guerra. Uhum. Quer dizer, não aprendeu nada. Você não encontra, você não vai dizer que os europeus se encontraram assim, que estão assim, em profundo encontro espiritual. Não estão. A natureza se perdeu, não existe mais. Está acabando a natureza. Então, a civilização dos países desenvolvidos, onde está o desenvolvimento? E o pessoal está descobrindo, os antropólogos, que civilizações da Idade da Pedra, que viviam, por exemplo, às margens do Mississippi ou que viviam nas, nas margens do Amazonas, tinham sociedades mais evoluídas do ponto de vista de organização social do que a nossa. E o pessoal está descobrindo. Você sabe, uma vez eu tive numa reserva florestal conversando com um chefe, hum. e ele disse o seguinte: a minha tribo está aqui há 500 anos. E não existe uma planta ou um inseto em extinção. Porque nós conhecemos como lidar com a floresta. Então existem saberes. Um país como o Brasil, que tem 400 línguas de gente que conhece floresta, que conhece natureza, qual é a civilização avançada? Então, de repente, as civilizações antigas, ancestrais, elas começam a ter ser um arsenal de informação que está começando a ser revisado. Então, o passado está sendo traz... tá, tá, tá sendo conduzido para a nossa nosso visualização de futuro. É como se tivesse assim um futuro que une com o passado. Acabou o tempo. O tempo não existe mais. É. <laughs> Tudo se encontrou, não é? E nós estamos começando a nos perceber como seres que viemos de outras vidas, num planeta que começou a partir do, do sol, e o sol é uma estrela de as substâncias que Eu estou dando seminários, até falei para você que ia fazer propaganda nos meus seminários. Sim. Eu estou dando seminários uhum. uh, sobre que o DNA e a química. O pessoal descobriu da astrobiologia que veio do fulereno. E o fulereno é a substância básica da bioquímica que se encontra nos espaços interestelares. Fulereno, é isso? Fulereno. Fulereno. É, eu estou dando um seminário dessas coisas, o pessoal que quiser, mas só que hum. meus seminários são complicados, vai queimar a cabeça, mas também esquenta o coração. Mas é bom, é, é bom, <laughs> faz que nem eu, eu vou lá vou ficar com cara de que estou boiando, mas vou anotar tudo. <laughs> Sabe o é. que, que é? Os meus alunos, eles falam assim, Doutor Sérgio, eu não entendi nada, mas entendi tudo. Posso fazer de novo? Na segunda vez, nossa, na terceira vez, pegou. É, mas é assim mesmo. Quando hum. é difícil, é assim. É. Então, porque é coisa, coisa novidade, né? Sim. Você sabe essas coisas que se fala de ciência que diz são difíceis, vale a pena enfrentar a dificuldade quando ela vai trazer alguma coisa para o seu coração. Sim. Você começa a perceber, não. Pera lá, a origem da vida veio dos espaços interestelares. Você já olha para o céu diferente. É. Então tem uma fonte de inteligência por trás de tudo isso. Hum. Você já começa a ter uma percepção de Deus, sabe? É uma ciência que resgata. Você sabe que a palavra laboratório paracelso que construiu essa palavra labor e oratório é o trabalho com oração, Olha. porque ele entendia que quando você se aprofunda no conhecimento da natureza você se aproxima do Criador. Existe um sagrado na descoberta da natureza. É o resgate do sagrado para a ciência. Aí fala para o coração. Então eu trago nas minhas aulas, nos meus cursos, eu trago essa ciência que fala para o coração. Que ajuda a gente a traduzir a vida com uma dinâmica que amplia os nossos horizontes. Uhum. Sabe? Então, é... Sabe, caríssimo guru do Himalaia, é... Eu sou muito gratificado por poder falar aqui no. Todas as pessoas que estão aqui, nas não sei se eles estão nas costas ou estão lá na frente. Estão por aí. Por aí, né? A gente não sabe. Nas suas casas, está aí dentro desse celularzinho é. e tal. Mas esse pessoal que está fazendo roda aqui com a gente, Sim. não é? A gente precisa se unir nessas iniciativas de trazer o conhecimento, não é? Uhum. E eu acho que é muito bacana essa roda de conversa, né? Vamos tá. dizer assim. Geralmente, quantas pessoas tem no curso? Assim, quantas pessoas que têm assistindo? Você, 50? 100? 10? 15? Olha... Eu tenho vários cursos, né? Hum. Deve perfazer cerca de 1.500, 1.600 alunos. Legal. Mas assim, eu tenho uh, turminhas grandes e turminhas pequenas. Uhum. Não é? Uh, depende um pouco quando o curso é mais. Por exemplo, eu vou criar um curso para médicos. Então já é um curso. Menor. Aí já é um curso específico. Né? Para médicos, eu devo fazer, eu estou preparando. Uhum. Esse curso que eu dou, apesar de ser de ciência, é bacana para médico, é bacana para cientista, uhum. mas é bacana para dona de casa que quer ouvir falar de DNA e quer entender. Claro. <laughs> Sabe? Porque às vezes a pessoa, ela. ela é, Até falar dona de casa é uma palavra antiga, né? No meu tempo existia, eu não sei se existe ainda hoje. Uhum. É. Hoje é, é uma partilha, não é? É, eu falei para você que eu sou uma pessoa do século XIX, né? É. Então eu acho bacana o conhecimento, mas assim precisa, eu procuro traduzir de uma forma é, mais simples. Mas né? eu diria assim, eu não sei se seria mais simples. Eu acho que é digerível, inteligível, <laughs> uhum. inteligível, mas com o conceito estruturado, porque às vezes você não precisa saber do A mais B, você precisa saber do conceito. Uhum. E quem quiser fazer os cursos, aonde que eu procuro, em que lugar, porque tem muita gente, eu aposto que eu mesmo vou querer fazer também. É, porque seria bacana, viu, uhum. Caríssimo, Guru do Himalaia. Eu acho que seria muito interessante você transitar vem, nesse... Vem viajar <laughs> comigo lá, vamos lá. ser tu... muito legal. Como seria... que é? A gente entra no seu Instagram? Tem no meu Instagram, um Dr. Lá... Dr. Sérgio Felipe de Oliveira. Uhum. Tem as informações no meu Instagram, Dr. Sérgio Felipe de Oliveira. Aí Não tem é? lá, dá para dá, dá achar fácil. dá. Dá para achar. Estou fazendo. Eu tenho curso de neurociências também. Eu estou organizando essas coisas que eu vou, uh, vamos dizer assim, subir degrauzinho para até chegar na universidade. Tá. E esse curso é presencial ou pode ser feito online ou não? Só presencial? Eu estou fazendo seminários gravados. Tá. Mas normalmente, depois eu chamo meus alunos para uma roda de conversa. Ah, que legal. Chamo para fazer alguma coisa bacana. Um debate. Então qualquer é... pessoa do mundo pode ver? Pode. Então, quem tem muita gente assistindo de fora, de, de, ou que não está em São Paulo, podem fazer o curso do doutor. Você oh, sabe falei... que tem uma aula que eu gravei, uhum. que foi a aula que eu dei na Harvard. Que legal. Né? Depois eu terminei e falei: Nossa, o pessoal não vai entender nada, será que vai? Aí eu, eu falei: Eu vou fazer uma suplementar. para. Eu faço umas pílulas. Falei, Olha, é aquilo lá que eu falei: babá aquilo lá que eu falei. Então eu vou procurando. Né? Mas é bacana a pessoa poder ouvir uma aula que foi dada lá na, na Harvard. É maravilhoso. É legal, sabe? Conhecimento puro. É muito bacana. Sim. Eu acho que, assim, de um jeito que, que, que ela possa ter compreensibilidades, vamos dizer Sim, assim. Sim, é. Ah, é legal. Eu, eu acho que a gente tem que quebrar essas barreiras acadêmicas. Sabe? Eu acho que é importante. Da academia, das suas normas, etc. Mas a gente precisa também quebrar uhum. essas barreiras, senão não há, não há diálogo da ciência com as culturas. Sim. E aí, quando vai falar de ciência, o que, que acontece? A população ignora a ciência, porque a ciência não conversa com as pessoas. Exatamente. E aí fica excluído, né? Se fica excluído. excluído, aí você vai falar de ciência, a pessoa fala, que ciência é essa que nunca conversou comigo? Nunca falou, não é... é. Então precisa de ter esse diálogo, é importante, Sim. porque depois você tem uma, uma pandemia, alguma coisa, precisa entrar a ciência, precisa a colaboração de tudo. Então ciência precisa dialogar com religião, precisa ter... Precisa, esse diálogo não é na hora da emergência, uhum. precisa a gente começar esse diálogo para depois das horas que a gente precisa unir os saberes, a população está unida nos propósitos para que a gente possa superar os desafios, né? É verdade. Eu adoro assistir o TED Talks lá. Eu fico vendo no YouTube lá. Às vezes eu não entendo nada, mas eu estou vendo. É. Não, mas tá o pessoal que a gente... entende a aula. Porque pega, volta. Depois eu, tenho um, eu faço um tira dúvidas com os alunos. Às vezes eu faço um uns com tira dúvidas. Uhum. Então a gente se organiza. Eu não gosto muito, assim, de venda de varejo, sabe? Sim. Porque eu não vejo o aluno. Então eu procuro realizar... É, eventos que a gente se encontra, que a gente se conhece, depois visita lá a instituição, então para a gente poder somar, entendeu? Uhum. Ah, muito bom. Eu vou deixar um recado aqui incrível agora e depois nós vamos falar de um assunto inédito que o Dr Sérgio abordou é. pouco ou pouquíssimo <laughs> é que a gente estava preparando ali para vocês, né? E vai ser um negócio bombástico aqui. Então vamos falar da The Crystal Healing, meu querido sorrisão que vai colocar ali a Crystal Healing, que são essas pulseiras magníficas. Olha só, você já tem o descontão aqui, tem o Instagram deles aqui. É feito nos Estados Unidos e é aplicado um Reiki, cristais verdadeiros, que tem muita gente por aí que coloca plástico, vidro e não é o caso. Então eu vou mostrar o vídeo da Crystal Healing, que são essas pulseiras de proteção maravilhosas. Eu tenho as minhas, cristais naturais. Olha só que beleza ali, ó. Tudo feito à mão, energizado com o Reiki, a Crystal Healing. Olha só. Incrível, você que está pensando em dar um bom presente, escreve lá, eu amo você e mande uma de Crystal Healing feito nos Estados Unidos. Cristal verdadeiríssimo e ainda já vai harmonizado lá com o reiki. É maravilhoso. A energia do Reiki é poderosa. O Wagner Borges veio aqui, adorou a energia, porque ele realmente sente esses campos do Reiki. Então compre a sua Crystal Healing. Com esse descontão aqui do paranormal, que é muito importante, quer conhecer todos os modelos? Vai lá no Instagram, escolhe um, compra, você vai ser muito feliz com a The Crystal Healing Made in USA, muito legal e entrega aqui no Brasil. É feito lá nos Estados Unidos e entrega aqui no Brasil. Maravilhoso. Muito bem. Então vamos agora adentrar nesse assunto ali polêmico, né? Nós estávamos ali no nosso botecão lá, <laughs> trocando uma ideia, e aí a gente começou a conversar: medicina, espiritualidade, é, papos é, variados ali, e aí a gente sempre cai em ufologia, né? E aí o dr Sérgio falou: eu tive um contato. Eu vou deixar ele contar. Fica à vontade aí para você é, falar é, o que, é, que aconteceu. É, é, que é o seguinte: eu estou montando um laboratório de pesquisa que vai é, ser da universidade, da Unespírito. Né? É. Então eu estou testando os equipamentos, não é? Hum. E tem um amigo que é o Daniel Goulart, que é um italiano, que ele é o biometrista. Hum. Trabalha, por exemplo, com equipamentos para detecção no aeroporto. Então um equipamento russo que é para hum. detecção de terrorista. Sim. É o seguinte, a, ele, ele transforma o campo em imagem, é. em cores, campo magnético. O equipamento faz isso. E quando o terrorista vai fazer qualquer coisa, ele fica com o um campo que é transformado numa imagem vermelha. Hum. Ele fica nervoso. Sim. Entendeu? E aí eu falei assim, Águla, ah, que é o meu colega lá da, da Itália, uh -huh. será que você vê aqui o Brasil traz esse equipamento? Eu quero pular na clínica nas atividades que a gente tem sempre, atividades espirituais, uhum. que fazem parte dos nossos protocolos de pesquisa, né? É. E aí ele trouxe, não é? Aí ele, ele fez umas fotografias hum. e me mostrou. <laughs> aí aparece, você quer mostrar para o pessoal? Vamos mostrar em primeira vou mostrar. mão ali, ó. É. Bom, é, por exemplo, é. a, aí, o é, que está que aparecendo ali? Ah, tem uma imagem, isso, sorriso. Tem uma senhora dando um passe numa moça. Sim. Antes do passe a energia magnética parece escura, tá vendo? Sim. Põe lá o cursor, sorriso. Ali, ó. Não, não, embaixo. Embaixo, embaixo. Aí. Não, em cima. Essa é a senhora que vai dar o passe. Tá. Aí a, a, na imagem da direita hum. põe o cursor, sorriso. N não é da esquerda então. Da esquerda. É. Essa tá escura o campo. Uhum. Quando ela dá o passe, olha como fica. Iluminado, fica amarelo aí, tá vendo? Porque aumenta, ele diz que aumenta o giro de campo. Então a, a cor é traduzida dessa forma. Eu falei, mas que interessante, porque a gente, eu nunca tinha percebido essa. É, isso daí é uma detecção curiosa. Uhum. No no equipamento de baixo, passa outra imagem. Sorriso, quer ver? Esse daí hum. é um rosto. É o assistente. Esse daí é a minha assistente. É o pai dela falecido. Eu, então ele fotografou uma pessoa falecida, um o espírito. Um espírito. Aí eu falei, não, não, isso não é possível, mas é igualzinho a imagem. Aí tem um outro que ele fotografa, hum. não, não, esse, é. eu falo, não tinha ninguém ali. O uhum. que, que esse ser está aparecendo aí? É. Não é? Aí eu, parece um ET, não sei o que, que você acha. Agora, eu achei que era Photoshop, né? Mas quando apareceu aí o espírito do pai da minha assistente, aí não tem como ser Photoshop porque ninguém conhecia e é idêntico. É a foto É do, a foto dele. Do, do falecido, do desencarnado. Então, essa, essa essa máquina, vamos recapitular aqui, que é uma tecnologia italiana, pelo que eu entendo. É russa. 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 Mas que veio do um amigo da Itália, é isso? Exato. Aí era para detecção de coisas em aeroportos, provavelmente. Exato. Um... Não, era para detecção de pessoas muito nervosas no aeroporto, pra ver... porque para ver o terrorista. Para ver se alguém aprontar alguma no avião lá. Isso. Um 11 de setembro Exatamente. da vida, alguma coisa Exatamente. assim. Exatamente. Aí é. eu trouxe... Aí você fotografou com a máquina o, o passe a primeira e você já viu uma modificação modificação do campo a máquina mostra o que em teoria já provaria quase que cientificamente que existe alguma coisa ali né é não dá para não sei eu não sou cientista nem nada mas já não, há não um, dá dá para provar que é uma modificação uma suspeita, suspeita ali né é bacana que... é. agora acidentalmente uhum. sem que a gente soubesse Aparece a imagem de um espírito. De um espírito. E aparece de um indivíduo daquele, que vai ser o ET. <laughs> que provavelmente é um, é, um, é um ser. Esse é o espírito. Vamos lá recapitular é. de novo. É. Então, eu vamos para o extraterrestre. Esse ali. daí esse é o um ET. Eu acho que é o um ET. Então, não, não, que... não houve Photoshop. Não houve, porque não houve. Não, houve. não, não nem você tinha cabimento. É. É, eu, eu achei que ele tá, queria me agradar, mas não houve, porque a gente sabe quando faz Photoshop você tem como checar, né? Sim, claro. E não, não bate com o Photoshop. Então, eu falei, pô, será possível que. Porque eu não era ligado nesse negócio de ET. Uhum. E aparece na, lá no, no nosso laboratório de pesquisa. Eu falei, pô, será que tem mesmo? E você sabe que uma vez uhum. eu estava eu no, no Joshua Tree Desert da Califórnia. Sim. É, e o que aconteceu? Bateu um vento uhum. e eu estava com um chapéu. E o chapéu foi rolando tiu, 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 até atrás de uma rocha. Uhum. Não é? E eu corri atrás. Eu corri, juro para você, uns 50 metros para não perder o chapéu. Uhum. E aí parei atrás daquela rocha e aí quando eu abaixei quando eu fui levantar com o chapéu eu tive uma alucinação eu juro para você é. eu vi um disco voador assim com detalhes com detalhes não é eu achei que foi uma lipotímia. O que é uma nipotine? Lipotime é que baixou a pressão, porque estava ah, tá. sol, sol, eu estava no deserto. Teve uma pa... Paulo viu Jesus no deserto. <laughs> eu tava vendo o disculador. Entendi. Não é? Uhum. E... e depois eu fiquei pensando, depois dessa foto, aí, será que eu vi mesmo? Eu não sei. Eu vi na minha. Na realidade eu vi, mas eu achei que eu estava alucinando porque eu estava no deserto. Nesse caso, pode ser. Pode mas ser. da máquina? Mas só que era muito detalhe. O que, que você viu? Eu via os detalhes do maquinário, da... Mas você não viu ela por fora? Você chegou a entrar na nave? Não, não. Eu vi assim, como se estivesse acima, um pouco acima de mim. Uh, e, e, e que detalhe? Que cor que era? Que ele era uma cor metálica, mas ah, é. não metálica brilhante. Fosco. Um metálico fosco. E ele tinha uma... Ele tinha uma... Vamos dizer assim, para baixo do é. disco tinha um disco, tinha um, como se fosse assim. Como você tem a janela do avião, então, onde tinha janelas. Uhum. Eu vi os detalhes do, das janelas, entende? Eram em dois andares as janelas. Olha. eu me eu lembro assim, detalhes, não é? Então eu achei uma alucinação muito detalhada. Uhum. Mas pode ser, a gente alucina o que for. Só que, uhum. sei lá, depois que, eu, que apareceu essa imagem, eu falei, será que eu vi o. Que era um desculpador, mas isso tem uma história que depois ela tem consequências, mas que eu não vou contar aqui agora, não. Não. <laughs> Vai deixar para o um próximo capítulo. Eu não vou, eu tenho que me preparar melhor para contar algumas coisas. É mesmo? É porque eu não sei, eu não estou acostumado a falar muito assim. Sobre coisas... isso. Então, olha só. Eu, eu, então, olha aqui, querido sorriso, pode colocar aqui a câmera em mim. O doutor Sérgio está falando de coisas inéditas, não é? Ele. Aqui, da USP, ali. Não, mas eu, eu não sou da USP mais. Não. Não. Você é o doutor Sérgio. Eu sou o Sérgio. O Sérgio... É, não, é porque... que eu estou conversando com o guru do Himalaia. Aí é outro nível. É outro nível. <laughs> não, mas eu, eu, assim, eu não estou preparado para falar todas as coisas. Porque uhum. eu não estou acostumado a abrir essas coisas assim para as pessoas. Entendi. Só que eu estou. Por que, que eu estou abrindo essas pequenas coisinhas? Claro. Claro. Porque eu vejo que tem pessoas que estão uhum. também tendo suas vivências. E vão se sentir mais. Eu acho. Normalizar eu acho que, isso. Né? Eu acho que. Sabe, eu não vou dizer para vocês, eu, são preâmbulos, mas eu tenho umas histórias curiosas. Mas um dia, deixa, um, deixa as coisas florescerem melhor. Claro. A gente pode conversar de forma mais aberta. Claro. É isso aí, é. tem que ser no tempo certo. É. Muito bom. Meu querido Edu Rentchel, a gente podia fazer um capítulo com o doutor Sérgio Felipe de Oliveira e o Sérgio Sacani, que é o Space <laughs> Today. Que não acredita tanto em UFO e leva só a ciência. Seria um debate maravilhoso, que ele também é um. um, um astrônomo da USP que tem um podcast de ciências bem interessante também então a gente um dia podia bolar esse encontro eu acho de... que na verdade veja quando os encontros e as conversas elas vêm de mentes abertas sim. é bacana agora se a pessoa ela não tem interesse em abrir a mente para outros horizontes que não seja hum. aqueles paradigmas dela, são conversas inúteis sim claro não é se forem conversas para cada um admirar a experiência do outro e o que o outro acredita, é com muito legal. Com certeza. Mas eu não acredito no, naquele debate hum. que a pessoa chama tudo que ela não conhece de pseudociência. Sim. Como se ela fosse autoridade. Em tudo que existe no universo. Em tudo universo. que existe, como se ela estivesse no altar da ciência dizendo isso é pseudociência, o ou outro é pseudociência. Ah. Quer dizer, que está fora do espectro. Uhum. De, do que ela acha é pseudociência. Então, eu acho que tem que tomar um pouco de cuidado com isso, porque você perde claro. a fonte de diálogo, uhum. não é? Uhum. Então, eu acho que uma coisa é a desonestidade em todos os uhum. campos. Quando a ciência abre para interesses econômicos, interesses armamentistas. Mas quem fala isso está naquele 5% ali, né? Não saiu daquilo. É. Não conhece a grandiosidade e das a, coisas. É, e tem aquela pessoa. Então, uh, Tem a pessoa que ela. Uh, porque na, na ciência oficial também tem as coisas que precisam ser melhoradas. Claro. Uma ciência voltada para a guerra, uhum. uma ciência voltada para interesses econômicos e não interesses humanitários, uhum. não é? Existe. Como vai existir aquele místico que ele não está interessado em nada humanitário, em nada. Então, não é. Eu acho assim que as fontes de saber devem drenar para a ética do amor e da solidariedade. Então, de onde veio, pouco importa. Importa que veio para esse horizonte. Uhum. Penso desse jeito, viu, caríssimo. Guru do Himalaia. Sim, mas é exatamente isso. São debates que vão enriquecer e, e você poder conhecer coisas novas, não é? Você tem um, um, uma grande um grande conhecimento acumulado e é uma pessoa extremamente humilde porque para mim a humildade é exatamente isso as pessoas têm uma visão meio perturbada da humildade né de de se anular você sabe do que você está falando e passando o conhecimento com toda a humildade possível é. com pessoas que, não, como eu, que nunca ouviram falar nada de pineal. E, que, e, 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 e é interessante que você vai despertando focos de luz em todo mundo. As 5 mil pessoas que estão escutando a gente, a, a deixa eu prestar atenção nisso. Isso está sendo enriquecedor, não é? é? É muito legal. Vai despertando é. uma coisa que estava morta. É. Que ninguém, um... mas você sabe, meu caríssimo guru do Himalaia. Eu não sei se eu tenho humildade ou eu tenho assim uma noção exata da minha ignorância. <laughs> é muito bom. É muito Sabe bom. porque a gente vai estudando, a gente vai vendo a proporção da ignorância, né? É, é bem interessante todas essas coisas. Então papos ufológicos em breve. Nós vamos adentrar esse, esse mundo aí. Que é bem bem interessante, né? Uma... É. Mas ali no caso que você tirou a foto com a, a, essa suposta máquina, que eu nem sei o nome ali, que é alguma coisa para detectar terroristas e tal, é assim, é da. Na minha visão, é da ordem do impossível não ter acontecido um fenômeno ali, foi, seja foi. lá qual. Então Mas você sabe que eu estou montando o um laboratório. Eu vou uhum. trazer a máquina, aí vou fazer as experiências. Porque isso foi uma experiência piloto. Só que ela me indica que vale a pena entrar nesse caminho. A gente poderia dizer que isso chama heurística do conhecimento. Uhum. É quando você não tem uma prova científica, mas você tem dados suficientes para tornar aquilo ali um campo de pesquisa da ciência. Uhum. Isso se chama heurística, uhum. que nem o Einstein quando ele fez a relação entre energia e matéria na fórmula, a famosa fórmula de Einstein, né, e Energia diretamente proporcional ao produto da massa pela velocidade da luz ao quadrado. Então, aquilo lá é heurística da relação energia e matéria. Uhum. Não era a prova, era indício suficiente para a ciência entrar naquele campo. Uhum. Por isso que chamava heurística da relação energia-matéria. Então, o que, que são essas experiências, que são essas coisas que eu estou fazendo, que transitam um pouco na ciência, um pouco na metafísica heurística de um saber. É um saber que ele tem consistência suficiente para entrar trazer campos de pesquisa para a ciência. Bacana. Faz tempo que eu não faço isso aqui, mas eu vou abrir essa exceção. Se vocês quiserem mandar super chat com pergunta pro Dr. Sérgio, mandem, mandem num valor legal para porque para não ficar um monte assim que eu não vou conseguir cumprir todos, eu tenho certeza. Mas quem quiser fazer uma pergunta bacana, legal, manda aí um super chat que a gente tenta ler. Eu já vou avisar de novo, não vou conseguir cumprir todas, porque às vezes aparecem muitas mensagens e aí a gente tem um Limite de tempo. Quem quiser fazer uma pergunta legal aqui, eu vou tentar é, responder alguma coisa. Mas por enquanto, então vamos para a nossa foto, meu querido sorriso, em que o Dr. Sérgio vai olhar ali no monitor. Olha lá que beleza. Você está com quantos anos agora? Agora? Uhum. Eu não sei se eu tenho 48 ou 49. A, a minha companheira sabe. Uhum. Eu nasci em 65, não sei quantos anos eu tenho. É 58 ou 59. Entendi. Muito bem. Então, ali tem a sua fotinho quando você era criança. Quantos anos? Mais ou menos? Pode dar um chute aí que sua mãe que escolheu a foto, né? Que ah, você falou. Eu acho que eu que tinha quatro anos. Quatro também. anos, por aí. É. Então, muito bem. É. Você vai é, passar agora pela experiência do Paranormal Experience. É. Você vai falar agora. Você que estudou bastante a mediunidade, a glândula pineal, fez várias coisas incríveis no, no, seu, no seu consultório. O que, que você falaria para você do passado? Pega você no seu colinho, olha nos olhos e manda uma mensagem para você mesmo do passado. O que, que você falaria? Ah, eu não sei se eu mandaria uma mensagem para mim. Hum. Eu pediria perdão para as pessoas que eu não pude ajudar. E para as pessoas que eu prejudiquei pelas minhas fraquezas e pela minha ignorância. É, é uma bela, é uma bela mensagem, né? Você pediria perdão para essas pessoas? Pediria. Incrível. Uma coisa é forte, né? Perdão. Ah, ah, o que eu mais quero é que essas pessoas da minha história, que às vezes pessoas que eu sei, pessoas que eu não sei, que me perdoassem. Uhum. Legal. É isso mesmo. E agora eu vou uma pergunta que eu faço para todos os entrevistados que vêm aqui, que é: teve alguma coisa que aconteceu na sua vida, obviamente que teve várias, você já citou aqui, né, mas vamos tentar lembrar de uma pontual assim, algo que marcou a sua vida mesmo e que você tem entendido que houve uma intervenção divina na sua vida, algum momento que você escapou de um acidente ou algo que você viu extraordinário, sei lá, aí você que vai saber. É, no dia 25 de janeiro de 2022, eu tava passeando com meu filho no Parque do Ibirapuera. Hum. E, e eu tava sentindo dor no peito, uhum. só que eu achei que era dor nas costas. Aí no Parque do Ibirapuera tem um local que você para, que eles fazem umas massagens. Sei. Eu, eu parei para fazer. Uhum. Mas eu andava um pouco e doía, andava um pouco e doía. Aí meu filho, que é médico, ele falou assim, pai, sei lá, parece de coração, procura o um hospital e tal, né? Aí ele me falou assim, ó, oh, pai, se tiver qualquer coisa, você procura lá o, o hospital. Ele, é, eu tenho meus colegas que trabalham num hospital aqui em São Paulo. Procure lá o hospital que você tem os seus amigos e tal. Eu, toma cuidado com isso e tal. Quando ele terminou de fazer isso, eu ouvi um barulho numa árvore. Pá! E caiu na nossa frente um pássaro. Um pardal grande. Não era pardal, como é que é? Um sabiá. Hum. Aí eu falei, nossa! Aí o pessoal viu aquilo, tentou ajudar o passarinho, mergulhou um pouco na água do, do lago do Ibrahim. mas ele morreu. Eu falei, nossa, que estranho. Eu tava falando disso e acontece isso. Né? No dia seguinte, de manhã. Hum. Eu estava atendendo meus pacientes e estava sentindo dor, dor no coração. Aí eu falei, eu vou parar um pouco, vou tomar um café. Aí eu fui na padaria perto do consultório. E eu não conseguia andar porque doía. Eu falei, eu vou sentar. Quando for na hora do almoço, eu termino meus atendimentos, eu vou procurar o hospital. Aí aquela voz falou assim para mim: "Você não tem mais tempo". E você vai pegar você não tem tempo de chamar a ambulância você vai pegar o seu carro e você vai atravessar São Paulo até o hospital sem parar em farol nenhum eu peguei o meu carro eu falei para minha secretária eu falei, tô indo para o hospital elas acharam que eu tava indo para atender <risos> <risos> tô indo para o hospital <laughs> avisa meus pacientes que eu não vou poder atendê-los uhum. peguei meu carro atra... liguei o farol alto Inclusive, os policiais, quando viam, eles, eles entendiam que eu estava numa emergência. Uhum. Cheguei lá, já estava o staff, já fui para a cirurgia direto. O staff do hospital não entende como eu não morri. Caramba. Quando eu sobrevivi, eu entendi que eu não estou mais vivo pela minha natureza. Eu estou vivo pela medicina e pela permissão de Deus porque pelo que via no meu exame era impossível. Então eu entendo que eu estou hoje conversando com as pessoas. Entendeu? Por um acréscimo da misericórdia da natureza. E que eu não tenho mais tempo a perder. Eu não tenho mais tempo a perder. Tudo o que eu faço e tudo o que eu falo precisa ser algo que ilumine a minha consciência e das pessoas que estão comigo, porque eu não tenho mais tempo a perder. Incrível, belíssimo relato, hein? Vai ficar registrado aí para mais de 5 mil pessoas e muitas outras que vão assistir ali e que vão fazer o, os cursos do Dr. Sérgio Ali, Felipe Oliveira, que é muito legal misturar e, e colocar tudo no mesmo pote a medicina, e espiritualidade porque clinicamente ele já estaria morto. Os exames não mentem ali, os dados, mas houve uma intervenção divina é. algo. É. Paranormal aconteceu ali é verdade. Eu acho que as pessoas vivem essas coisas. A vida é um, é uma estrada com pontos incrustados de milagres. Incrível, é muito bom. Eu vou aproveitar meu querido sorriso para falar da Humane Amor. Olha só, Humane Amor do meu queridíssimo Otávio Leal. Se você quer fazer um mapa astral, ó. Tem cupom novo de desconto, aproveita para você melhorar o seu propósito de vida. Se você está perdido, não sabe o que fazer com as suas finanças, não sabe o que fazer com a sua vida amorosa, está tudo bagunçado, começa com o mapa astral. O Otávio Léo faz isso há mais de 34 anos. Ele faz de grandes celebridades. Ele já fez o mapa astral da Rita Lee, todo mundo me pergunta: é verdade, vale muito a pena. Então. Compre agora com o descontão do Guru o Mapa Astral. Você vai receber um áudio, você não precisa nem ler, é só um áudio. E você vai poder escutar no seu carro antes de dormir, na hora que acordar, é maravilhoso. Eu escuto o meu até hoje, eu já fiz há mais de um ano e pouco atrás, e é muito legal. Sempre lembrando que a Humani Amor não é só mapa astral, tem cursos de reiki, xamanismo, yoga presencial São Paulo, Moema. É muito legal lá o money Amor. É um prédio de três andares, todo com ar-condicionado. Você vai ser recebido em um curso que realmente você vai se sentir bem, um lugar que tem um acolhimento. Todo especial, ou se você está em qualquer outro lugar do Brasil ou do mundo, tem cursos online da O Amor. Você vai ser um faixa preta e vai realmente aprender. Pode se tornar sim um atendente terapeuta. É muito legal. Então procure umaneamor.com.br do meu queridíssimo Otávio Leal. E eu já emendo para o doutor Sérgio Oliveira. O que é a felicidade no seu... Ah, você está falando uma coisa muito legal, porque é... eu, tô... eu escrevi um livro sobre felicidade. Ó, oh, que bom. Na verdade, assim, é um pequeno livro, mas é um livro que eu escrevi com o meu coração. Eu vou editar ele, vou lançar ele no segundo semestre. Uhum. Ah, esse semestre agora? Já, já agora. Lançar... Tá agora, Tá está no... tá indo para o prelo. Sim. E você sabe que a palavra felicidade, uhum. ela, ela vem do latim, felix que quer dizer fruto. Hum. É, interessante que no inglês, happiness, é de, de acontecer, de happy, de acontecer. Uhum. Parece a felicidade em, em português, ou a felicidade vindo do latim, ela é mais o retrato fiel dessa conquista, é. desse estado de espírito. A felicidade é um estado de plenitude é, em que você é, está satisfeito com o que você realiza. Uhum. É o fruto. Felicidade não é se, você, se as coisas estão. se você está com uma ferida ou não está. se está tá com dinheiro ou não. Felicidade é, é um estado de que você está fazendo a sua parte. Está produzindo o fruto da sua vocação e da sua aptidão. Uhum. E, e isso te deixa em plenitude. Não importa as questões externas, importa a sensação de plenitude, uhum. que você está fazendo tudo o que, você, o que é da sua vocação e da sua aptidão. É um estado de felicidade. Eu me sinto feliz. Porque eu estou fazendo de tudo. Mas eu não estou com todas as coisas resolvidas. Entende? Uhum. Eu tenho um monte de dificuldades, um monte de problemas. Claro. Um monte de coisas e tal. Mas eu estou muito feliz. Porque eu estou pleno. Eu entendo. Também é entender é, é saber fazer um diálogo com o destino. Deus sabe o que você precisa. E você está pleno com aquilo que Deus te entrega. Uhum. Então, sabe, é, é essa certeza de que está tudo certo. Está tudo certo. É, o que não está resolvido já está resolvido. Uhum. O que não tem solução já está solucionado. Deus sabe, Deus vê. É a nós fazermos a nossa parte. Alimentar esperança. E que nada, nada, nada que você fizer no seu esforço de acertar, de, nada vai ser em vão. Hum. Eu acho que. Então eu sinto isso, sabe? É, encontrar, você tem qualquer pessoa. Você sabe uma coisa que Jesus Cristo, que é um, uma figura, de, que é uma referência para mim. Uhum. Ele dizia, vós sois deuses. Ele não disse vós sereis deuses. Hum. Por quê? Porque a gente tem a nossa mente que tem os nossos conflitos. A nossa mente tem a nossa história de conflitos, as grandes questões que nos preocupam, o pensamento que não para, uh, os dramas mas nós podemos analisar a nossa mente o que que é ocorreu que que na sua mente ontem uhum. o que, que durante o dia hoje aconteceu na sua mente então você é capaz de analisar isso então você não é sua mente você é a pessoa que analisa ela uhum. e essa pessoa é a sua consciência e é essa consciência que foi feita a idade a, a identidade e semelhança de Deus é o ponto de referência de relação com Deus. Então, quando Jesus fala, vós sois deuses, é que nós temos essa consciência que nos coloca em identidade com Deus. Aquilo que Jung, o psicanalista da escola de Saint-Petrier, vai dizer, o self, o eu profundo. E tinha uma coisa que Jesus fazia, que era o seguinte, ele dizia, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ele não estava dizendo que ele é o caminho, ele estava fazendo um mantra. No meio das adversidades que ele enfrentava, ele buscava esse, essa consciência interna. Então ele dizia: Eu sou. Se você for fazer essa experiência de se concentrar e dizer: Eu sou, você tem uma sensação de encontro de algo que está por trás da mente problemática. Eu sou o caminho a verdade e a vida. Então todos nós, como Jesus diz, vós sois deuses. Agora todos nós podemos sair dessa mente e encontrar, simplesmente, fazendo um exercício: eu sou, eu sou luz, eu sou identidade com Deus, eu sou caminho. Quando você cria um ritmo de elaborar essa experiência, você vai encontrando essa consciência profunda. A felicidade está ali. E essa consciência, ela é percebida no coração. E todos nós, em qualquer circunstância em que nós estejamos, nós podemos encontrar essa consciência, mas nós precisamos buscar numa experiência singular, naquela meditação profunda. Em que nós falamos eu sou e buscarmos essa identidade com Deus eu acho que ali mora a felicidade ali mora a percepção da nossa eternidade a percepção da nossa melhor parte a percepção de nossos caminhos de nossa identidade uhum. não é e é uma experiência que está à disposição de nós a qualquer instante muito bom maravilhoso então, deixa eu só lembrar aqui, ó, é, das redes sociais aqui é arroba é, Doutor Sérgio Felipe Oliveira. Tem o arroba É De Oliveira. De Oliveira. Tem arroba é, Unispírito também, né? E tem. arroba Caminho das Estrelas. É, ah, o Caminho das Estrelas é a experiência holística que eu tô abrindo. Uhum. Com a Marina. Ó, oh, que legal. Então, para vocês seguirem aí, arroba Caminho das Estrelas. E arroba Unispírito, doutor Sérgio Felipe Oliveira. Tá aqui o arroba que eles encaminharam aqui direitinho tá, pra gente para não, não, não ter nenhuma dúvida. E vocês seguirem ali o doutor Sérgio, bem interessante ali. Tem outros dois ali, Unispío e Caminho das Estrelas, que é esse aqui, unispírito.net. Tem os seminários ali, né? É, cursos de neurociência, poder e vida. Bem, bem interessante ali, ó. E a Unespírito.net.br/barra neurociências. Se vocês procurarem lá no Instagram, tem tudo que é muito, muito, muito maravilhoso. Vamos é, fazer a pergunta máxima desse programa: que é o que, que o senhor acha que vai acontecer com você assim que você morrer? Morreu! Pá! E aí? O que, que é a tua opinião? Ah, você vai encontrar a tua família igual o, o, o americano lá que você contou? Ah, olha, eu acho que tem muitas formas de ver isso. Uhum. Porque eu acho que eu estou saindo da, da morte e encontrando a vida. Uhum. Porque eu estou nessa direção do encontro de minha identidade. Oh. Eu acho que a. Quando a gente começa a encontrar a força do amor, é que a gente começa a viver. Sim. Eu acho que a morte é quando a gente se distanciou da força do amor. Uhum. Então, eu acho que eu tô, eu saindo da morte e renascendo para a vida. Uhum. Agora, do ponto de vista fenomenológico, eu acho que a hora que eu tomo a consciência de que essa encarnação minha terminou, eu tenho a impressão. Que eu vou é, ter uma emoção muito forte. Assim. De sensação de dever cumprido, sabe? Eu, eu não acho que eu fiz tudo o que eu poderia fazer. Não acho isso. Eu não acho que eu sempre acertei. Eu acho até que eu mais errei do que acertei. Eu, acho mais, eu mais obstruí do que eu deixei fluir. Mas. Eu estou com a disposição de reacertar. Eu sei que na, nos dizeres astrológicos e numerológicos eu tenho nove anos de chance para fazer isso. Então eu estou estimulado a cumprir essa etapa. Uhum. Eu tô com a certeza de que eu vou alcançar esse objetivo. Então eu, eu tenho a sensação que eu vou sentir meu coração abrir assim como aquela sensação de dever cumprido. Ufa, entendeu? Uhum. Eu acho que essa vai ser a sensação mais maravilhosa. Mais maravilhosa, incrível, é. né? Vai ser um, é, uma experiência nunca experimentada, tem algo inédito. É... é. Eu não sei acho que é uma coisa que eu talvez eu nunca tenha vivido em todas as minhas existências uhum. é bem profundo, bem impactante vai ser incrível é. muito muito bom. Bom, num próximo papo a gente pode adentrar então é. nesse assunto aqui, ó, o Sorrisão tem aí o, o QR Code, a gente não preparou, mas se tiver aí ó, do Aliens entre nós, aqui o Henry se você quiser levar para sua casa, ele listou as top raças alienígenas aqui, ó, os Arcturianos, tudo por inteligência artificial. Olha que legal aqui, Sirianos, reptilianos, temos aqui Pleiadianos, tem de. é muito, Oriones, é muito interessante esse livro, Aliens Entre Nós. Se você quiser, é só escanear esse QR Code aqui que você vai ter isso na sua casa. E tem o livro que é o Grace, que foi um sucesso absoluto. Wagner Borges vai encomendar lá muitos livros para o espaço dele do IPPB, que ele falou que realmente o Enrelodacus caprichou aqui para você entender que o. Gray, não é só esse grey clássico aqui que você conhece. Temos outras roupagens Greys que poucas pessoas conhecem. tá tudo descrito aqui: tem a morfologia, a incursão deles na terra. Na página 26, eu até decorei, tem o ET de Varginha aqui descrito de forma extremamente detalhada pelos especialistas. Então leve para sua casa o Grays. Só o Paranormal Experience tem. E esse aqui que é o Aliens. Entre nós, muito interessante esses dois livros aqui, que são puro conhecimento que você vai levar para a sua casa. Meu querido doutor Sérgio Felipe Oliveira, queria que você deixasse aí uma mensagem que venha do teu coração aí para ter muita gente assistindo. Eu desliguei o celular aqui, mas tinha 5 mil pessoas assistindo a gente. 4.600 pessoas assistindo a gente. Passa uma mensagem final de positividade, alegria, espiritualidade. Ah, vamos pensar o seguinte. Uhum. É, nós aqui tivemos um ponto de encontro. Foi uma convergência dos nossos interesses na nossa iluminação. Então vamos sustentar esse momento, essa energia, formando um elo magnético de propósitos uhum. e que a gente possa fazer desse momento um degrau para a gente subir, deixar o o velho e fazer com que o um novo entre em nossa vida, uh, saindo aqui dessa sala de aula, né? Vamos falar assim, uhum. com, com novas esperanças, com novas energias, com renovados propósitos e com a certeza de que esse elo que nós construímos não vai ficar perdido, uhum. que nós vamos nos reencontrar a todos que estamos aqui unidos nesse momento. Seja Onde o momento coincide on time, seja quando esse tempo se amarrou em outros momentos, não é? Que a gente possa formar uma egrégora de força nos nossos melhores propósitos. Maravilhoso, belíssimas palavras. Então eu peço que você deixe o joinha nessa live. Muitas pessoas vão assistir depois do ao vivo, deixa o joinha também, você é muito importante. E eu vou pedir um desafio aqui que vai ser um desafio fácil para vocês cumprirem. Se tiver mil comentários para pedir para o Dr. Sérgio voltar, ele volta aqui para fazer uma live só. Óbvio que vai ter outros assuntos, mas falando profundamente. Das experiências com extraterrestres, ufologia. Então, coloque aí, volta, doutor Sérgio, volta, volta, ufo, doutor Sérgio, <laughs> assim, para gente ter muitos comentários e esse vídeo chegar a mais pessoas. Coloca nos comentários fixos, que eu vou encerrar a live. Não no chat, que o chat está frenético, não vai contar. É nos comentários fixos agora. Então, muito obrigado a todos que, que escutaram, que vão ver, que ainda. No futuro vão assistir, eu estou abençoando a todos vocês. Vamos, todo mundo, vibrar positivo, é muito importante. Comentem, deixem o joinha e tudo isso acontece porque o amor nos conecta. Até a próxima!